Fala galera, eu sou o Koja, estamos aqui para mais um podcast de lore. Eu juntamente com o Gif Tendurokar estamos aqui na roda de histórias. Vamos falar do Warcraft 3 Chronicles, Warcraft Volume 3 Chronicles, quinta parte, aqui no Koja Gamer. Fala seus lindos, tudo bom? Fala Durokar, tudo bem? E aí pessoal, tudo jóia? Tudo bem, Koja? De boas. Tudo bom, menino? Que bom que você está aqui. Vamos falar hoje mais um pouquinho de lore do Warcraft Chronicles, quinta parte. E eu muito burrão, né, Durokar? Falando pra todo mundo que ia ser a última parte, Durokar me corrige. Ai, Koja. São sete partes o Crônicas 3. Ele é o maior Crônicas até o momento. Beleza. Ainda bem que você me corrigiu. E lembrando, gente, que esses vídeos normalmente, né, esse podcast é gravado em live, então nós estamos aqui ao vivo na twitch.tv/kojagamer com um monte de gente aqui. Mas antes da gente começar o podcast, exatamente, queria que, Durokar, fala um pouquinho do que você faz, como as pessoas te encontram, porque o pessoal tem que dar atenção para a pessoa que realmente faz todo esse trabalho, que é o Durokar. Fala aí um pouquinho do que você faz, Durokar. Legal. Para aqueles que não me conhecem, sou o Shiften Durokar. Eu tenho um canal no YouTube, a White Wolf Clan, onde a nossa especialidade lá é Lord Warcraft. Eu tenho um canal aqui também na Twitch TV, onde é o mesmo nome, é White Wolf Clan, só que aqui na Twitch jogamos outros jogos. E no YouTube também nós realizamos roleplay dentro do WoW. Legal, ótimo, ótimo. Então quem quiser falar com você ou te procura aí, ou vai no Facebook, ou no YouTube, ou pergunta, deixa um comentário aqui embaixo. Normalmente na descrição do vídeo eu coloco aí os canais do Shiften Durokar. E o Warcraft, essa parte nós vamos falar sobre o que, Durokar? No capítulo 5 agora a gente entra no Burning Crusade, é bem legal. O Crônicas 3, nessa parte aqui, ele fala bem antes do que o pessoal viu no Burning Crusade no WoW, né? É toda a preparação da expansão. É bem legal. É claro que ele vai falar do conteúdo que o pessoal jogou também, mas o grande foco aqui, de falar mais ou menos 70% desse capítulo, são coisas que o pessoal não viu dentro do WoW jogando no Burning Crusade. Olha, que fantástico isso. Então bora, Durokar, fica à vontade, vambora falar aí sobre Warcraft Chronicles, volume 3, parte 5. Legal. Bom, pessoal, chegamos no capítulo 5, The Burning Crusade. Temos mais ou menos aqui 16 páginas de lore nesse capítulo. Ele vai retratar, como eu disse antes, né, eventos antes do que você jogou no Burning Crusade na época, ou se você jogar agora. Então é legal vocês terem essa noção dos eventos que aconteceram, que procederam depois o Burning Crusade. E a gente entra no primeiro tópico aqui, que é The Lord of Outlands, que é o Senhor de Terra Além, né? Aqui ele fala sobre o Illidan. O Illidan e esse evento, o que é legal a gente deixar bem marcado aqui, que o Crônicas 3, já no primeiro no primeiro parágrafo da página 136, ele já fala que esse evento aqui do Illidan preparando, né, Terra Além, acontecem anos antes da incursão da Horda / Aliança em Moldencore e no ataque a Anquiraj. Então, quando nós estávamos nos preparando para Anquiraj e Moldencore, o Illidan estava fazendo isso aqui que a gente vai falar agora, tá? Que é bem legal. Bom, o Illidan, conforme a gente já falou também nos capítulos anteriores, no capítulo do Frozen Throne, ele perdeu a batalha com Arthas. E aí ele teve que fugir, né? E ele fugiu pra Terra Além. Terra Além é Draenor, pra quem não conhece. Só que é a Draenor com o efeito do cataclisma. Aconteceu um cataclisma, né? Que despedaçou Draenor. E aí ela foi renomeada pra Terra Além. Beleza? Bom, nesse momento o Illidan, ele chegou lá em Terra Além. A gente já falou da chegada dele no capítulo anterior, inclusive. E aqui nesse momento ele estava começando a preparar as defesas dele contra o Kil'jaeden. Por quê? Kil'jaeden com certeza iria caçar o Illidan, né? Porque ele não cumpriu a parte do trato dele. O Kil'jaeden, no capítulo anterior, a gente falou que ele deu poderes para o Illidan, né?
E troca, ele deveria ter derrotado o Arthas, agora vulgo Lich King. E ele não fez isso. Então o Illidan, ele fugiu. E ele fugiu pro bastião da Legião em Terra Além. Pra vocês entenderem aqui nesse momento, o que que era Terra Além. Terra Além, ela servia como um planeta porto da Legião. O que que é um planeta porto? É um planeta, consiste num planeta que onde nele existem diversos portais. E esses diversos portais são diversos portais usados pela Legião. É muito mais fácil a Legião abrir um portal e imbuir esse portal com a energia da espiral etérea do que os próprios demônios caírem pela espiral etérea. Esse é um processo que ficaria muito mais rápido. O Illidan, quando ele chega com seus aliados ali, praticamente seus aliados eram o Kael e a Lady Vesh, a primeira coisa que eles fazem lá é fechar esses portais. Por que fechar esses portais? Porque iria começar a minar ou atrasar os avanços da Legião em Terra Além. Com certeza, como ele estava vinculado com a Legião, porque ele usa a energia Vil, né? Então ele é vinculado, não tem como ele se esconder muito do que o Jaden. Então ele tinha que minar essas defesas da Legião de um jeito rápido. E eles fazem isso que a gente falou e fechou o capítulo anterior falando disso também. E aí, ele, né, o Illidan, ele vai para o Templo Negro. No Templo Negro, quem estava lá reinando era o Megateridon, né? A gente também já falou um pouquinho sobre ele nos capítulos anteriores. O Megateridon, ele é derrotado e o Illidan, ele leva o Megateridon para a Cidadela Fogo do Inferno, bem na parte subterrânea ali, para que os orcs se alimentem do sangue dele. Isso era tudo uma estratégia dele. Quando ele se apossou e sentou no trono do Templo Negro, ele começou a fazer a sua estratégia de dominar toda a Terra Além. E ele precisava fazer isso de uma forma extremamente rápida. Primeira coisa que ele fez foi, né, meio que alistar os orcs para o novo exército dele. E ele fez isso através do Megateridon. Ele deu o Megateridon para os orcs. Os orcs ali eram liderados pelo Kargath Blade Fist, eu não lembro o nome dele em português, vocês depois falam aí, acho que é Corpunhal, se não me engano. E o Kargath, quando ele recebeu o Megateridon, ele jurou aliança pro Illidan e cedeu os orcs para o exército do Illidan para ele fazer o que ele quiser ali em Terra Além. O que é bom a gente informar aqui é que os orcs, consumindo novamente o sangue de um Anihilan. Anihilan é o nome da raça dos Pit Lords dentro da mitologia do Warcraft. Eles se corromperam novamente. E essa corrupção deixou eles num estado totalmente berserker, né? Sedentos de sangue. Teve mutações no corpo, eles ficaram com peles vermelhas e totalmente com bloodlust na mente. Então, a parte que o Illidan queria dominar ali, que diz respeito à Península Fogo do Inferno e parte da Floresta de Terokar, né? Quem iria fazer aí essa segurança ali iria ser a parte dos orcs que o Illidan acabou de recrutar. Mas o Illidan tinha um grande problema. Qual que era esse problema? Suprimentos, né? Ele precisava de suprimentos e Terra Além era uma terra totalmente devastada. Não tinha muito de onde você tirar das coisas. Felizmente, ele notou uma região em Terra Além, que é o Zangarmarsh, que eu não vou lembrar mesmo o nome em português, me desculpe. Pântano Zíngaro. Pântano Zíngaro, isso. Ele notou o Pântano Zíngaro, e lá no Pântano Zíngaro, a vegetação, por mais que estava devastada, ela estava começando a se renovar ali, né? Você tinha algumas árvores crescendo, e você tinha uma abundância de água, né? Começou a ter novas biovidas através dos fungos e tudo que estava se desenvolvendo ali no pântano. E aí o Illidan, ele designou a Lady Vesh para cuidar daquela área e para desviar a água do pântano em direção ao Templo Negro, para abastecer ali as forças do Illidan e que se dane o resto que está morando ali no pântano. Isso gerou um grande problema, principalmente para os Krokuls. Krokuls são os Draenees, os Brokens, né, que sofreram pela mutação da energia Vil uma vez. E os Krokuls ali já eram mais reclusos,
mas eles estavam conseguindo se adaptar à nova biodiversidade do pântano, e agora, com a incursão da Lady Vash lá querendo mexer no ambiente, né, isso iria trazer problemas. A Lady Vash, ela fez a construção junto com as Nagas ali do Kuaifeng Reservoir, que é o Caverna Serpentária, se não me engano, o nome, que é a Hyde, né? Ela criou toda aquela construção junto com as Nagas, mas para ela começar a bombear a água do pântano em direção ao Templo Negro, as Nagas não iriam dar conta. Então, uma das coisas que a Lady Vash fez foi começar a escravizar os Brokens, os Krokus dali. Por isso, nas DGs e na Raid, é comum você notar, né, muitos dos Brokens, desses Draenis ali, sendo escravizados, tá? E aí, escravizando eles, mexeu todo no ecossistema, os fungos começaram a entrar em desespero e atacar um aos outros e qualquer um. Começou a vir uma nova espécie de fungos gigantes, né? Que era uma própria defesa do pântano, né? O pântano querendo se defender de todos os habitantes. Começou a gerar aqueles grandes fungos e eles atacavam todos. Naga, Draeni ou qualquer um que pisasse ali. Então isso foi bem interessante, né? Essa parte aqui na lore, né? Que dá pra ver como que os Brokens, eles se ferraram mais ainda, por assim dizer. E o pior de tudo é uma observação que o Akama, que estava naquela região nesse momento aqui, ele percebeu. Você tinha algumas tribos de Brokens que, por não ter mais essa ligação com o ecossistema dali, eles ficaram completamente loucos. Que é o clã que você enfrenta ali, que eles são hostis tanto pra Aliança quanto pra Horda. Então eles ficaram daquele jeito porque eles perderam o pouco de ligação que eles estavam conseguindo pra se manter sãos. Eles perderam por causa da Lady Vash. Então agora o Illidan, né, com os orcs e com os suprimentos, né, de acordo, abastecendo o Templo Negro, ele começou a pensar no seu objetivo principal. Qual que é o objetivo principal do Illidan? Acabar com a Legião. Ele quer porque quer, desde sempre, acabar com a Legião. E ele precisava de uma força de elite, algo novo, algo especial e especialista na caça de demônios. Foi aí que ele teve a ideia de treinar os primeiros Demon Hunters, através dos Night Elves que seguiram ele, né? Teve Night Elves que seguiram o Illidan, e teve também Sindoreis que estavam junto com Kael, e o Kael cedeu para esses testes. Beleza? Certo, beleza. Até aqui, galerinha. Tranquilaço. Beleza. Agora a gente entra no segundo tópico, né? Já na página 137, que chama Demon Hunters. Que é como que o Illidan, ele começou a treinar. Você tem um detalhe do treinamento dos Demon Hunters no próprio livro do Illidan, mas aqui você tem alguns detalhes mais incisos, né? Então, como que o Illidan fez? Primeiro, esses novatos, né, que ele separou, eles caçavam todos os demônios possíveis de Terra-Além. Todos os demônios possíveis. Eles não ainda eram incumbidos com a energia vil. Eles caçavam como Sindorei, como Kaldorei normal. E o Illidan, ele começou a observar aqueles que sobreviviam a isso. Ou seja, era o primeiro teste de descarte dele, né? Aqueles que, por sua vez, já morriam, né? Já morriam nesse teste, nesse primeiro combate, já não eram nem dignos de treinar com a energia vil. Esse foi o primeiro teste que o Illidan ele fez com essa nova força de Demon Hunters. Feito isso, eles começaram a aprisionar demônios, né? E o Illidan, ele começou a drenar a energia desses demônios, né? Para pegar mais energia vil. E ele mesmo começou a sincronizar essa energia com muitos dos Kaldoreis e muitos dos Sindoreis. Ele percebeu que isso foi um desastre. Em sua grande parte, para não falar 100% em crônicas aqui, ele não fala 100%, mas ele fala que chegou a um estágio que ele viu que não compensaria, todos praticamente morriam, ficavam loucos, não aguentava a energia vil.
Então, o Illidan, ele pensou numa segunda estratégia. E esse aqui é o lance mais legal que tem nessa parte. Ao invés dele simplesmente sugar a energia desses demônios capturados, o que que ele fazia? Ele capturava um demônio, deixava ele preso. O Illidan, ele incubia esse demônio com mais energia viu ainda e depois o matava. E ele obrigava eles e os Sindoreis comerem a carne desses demônios. É assim, né? De certa forma, seria um processo de adaptação melhor do corpo, né? E da energia. O Illidan pensou que dessa forma iria dar certo e realmente dessa forma deu certo. Ele obrigou esses Sindoreis e ele obrigou esses Caldoreis a comerem carne de demônio por muito tempo. Todos que eles capturavam, eles comiam. Então, essa é uma parte do Crônicas que é bem, bem tensa. É exatamente isso, galera. Eles comiam os demônios mesmo. Enfim, o Illidan, ele começou, depois disso, aqueles que sobreviviam, né, com a vileza dentro e conseguiam controlar, eles passavam pelo primeiro processo de purificação da Forja da Alma. O que é a Forja da Alma? Aquela forja que você encontra lá no Black Temple, que ela é um dos boss. A Forja da Alma, ela tem umas propriedades, eu não vou entrar muito em detalhes dela, porque o Crônicas mesmo não entra muito em detalhes. Mas o que o Illidan percebeu? Ele percebeu que se um demônio ele entrar na Forja das Almas e meio que se banhar naquela energia, a vileza que tem dentro dele, ela perde o rastreamento da legião. Ele consegue ainda utilizar a vileza, mas os demônios não conseguem mais rastrear eles com a vileza. Porque uma das coisas que o Sargeras fez quando ele formou a Legião Ardente, ele vinculou todos os demônios, né, que já foram formados, já estavam acostumados com a energia vil, mas o Sargeras, ele dominou a energia vil para a vontade dele. Então, mais ou menos tudo que os demônios vê, o Sargeras vê, os capítulos generais deles vê, enfim, é tudo interligado. E a Forja das Almas tirava essa propriedade, simplesmente esse detalhe. Nesse processo também, muitos Demon Hunters acabaram morrendo, não aguentaram. E cada vez mais que iam nesses testes, iam ficando menos Caldoreis e menos Sindoreis. Por um propósito, que o Crônicas ele não fala, mas em outro material de lore canônico explica muito bem, os Sindoreis eles eram mais resistentes à vileza, até porque os Sindoreis, eles já utilizavam de meios arcanos, tinha muitos magísteres, enquanto o Caldorei, eles abominavam a usar o arcano. Então, por isso que na lore, o Sindorei é um pouco mais resistente, mas não tem nem significância para falar que eram mais Demon Hunter Sindoreis e menos Caldoreis. É simplesmente um mero detalhe. Bom, o Illidan, enquanto ele estava com a mente coletiva ainda, ligado com o Kil'jaeden, ele teve uma visão onde era o primeiro passo que ele deveria dar para invadir diretamente Argos. Como ele participava da mente coletiva da Legião, ele sabia da existência de Argos, sabia o que era Argos, mas ele não sabia como, quando e o que fazer e qual forte era Argos. Ele não tinha a localidade na espiral etérea, onde que estava o planeta, né? Para vocês entenderem bem, Argos é um dos planetas conhecidos na cosmologia do Warcraft, que a espiral etérea, ela transcende ele, ela passa por Argos, né? E os demônios fazem o uso disso. Então, por isso, todos os demônios que morrem vão para a espiral etérea, eles vão para Argos, os Sargeras, teoricamente, revive na usina da Legião, dá um cacete nele porque ele falhou, e aí manda ele de volta para o planeta X para invadir. Então, o Illidan sabia disso, mas ele não sabia como chegar lá. O conhecimento de chegar a Argos ele não tinha esse acesso. Mas ele sabia de um planeta que talvez tinha a primeira chave para ele percorrer esse caminho, que era Naktreza. Naktreza é o planeta dos Dreadlord. Então, o foco dele era treinar esses Demon Hunters, e a primeira missão deles,
né, para saber se realmente era um exército digno para caçar demônios, seria invadir esse planeta. Mas o Illidan, ele é muito astuto. Ele não queria simplesmente entrar no planeta da Legião e matar os demônios e roubar o artefato que ele precisava. Ele queria literalmente destruir o planeta. Então, o Illidan, lá no Templo Negro, ele teve acesso, né, a tudo o que o Ner'zhul tentou fazer. Principalmente o que causou o cataclisma de Terra-além, de Draenor, né, deixando ela daquele jeito. E o Illidan, ele começou a estudar um jeito de replicar isso como uma arma letal para destruir um planeta, e ele iria testar isso também lá no planeta dos Nathrezins. Olha que desgraçado. Desgraçado não, é bom, né? Ele iria dar o troco. Então, enquanto ele treinava esses Demon Hunters, né, ele também estava atrás de como dominar essa energia da espiral etérea para destruir um planeta. Beleza até aqui? Tranquilo. Legal. A gente entra aqui na página 138, no próximo tópico, que é o Web of Lies, teia de mentiras. E aqui envolve os planos do Kil'jaeden. O Kil'jaeden, ele observou todos os passos do Illidan. E o Kil'jaeden tinha um problema. Na verdade, vários, mas o maior problema deles era que não tinha mais acesso aos portais de Terra-além. Não tinha como mandar uma grande invasão de Terra-além. E Terra-além já estava sob o domínio do Illidan. Então, e o Illidan, ele sabia muito bem como lutar contra os demônios. Então, qualquer fissura para passar um pequeno contingente, o Illidan iria saber de imediato, ele iria conseguir se defender, ele iria conseguir dar um counter-ataque ali na Legião. Então, que o Kil'jaeden, ele começou a pensar no que ele poderia fazer. E vocês vão ver agora que o Kil'jaeden, ele é o cara, velho, mais astuto, filha da mãe, desgraçado de todos que você possa imaginar. O Kil'jaeden, o que ele fez? Tinha ainda alguns agentes da Legião em Terra-além, né? Terra-além não tava completamente sem demônios. Tinha ainda grande parte ali de demônios que ficava ali na Península Fogo do Inferno. Praticamente eles todos se reuniram ali, né? E ali, o Kil'jaeden, ele abriu um portal, ele conseguiu abrir uma fissura. O Kil'jaeden já estava um pouco fraco, mas ele abriu uma fissura para passar um grande general. Esse general dele é o General Krul, né? O General Krul, um grande tenente da Legião, ele iria comandar e coordenar todos os demônios que estavam em Terra-além nesse momento, tá bom? Depois a gente vai entender como que ele vai pra Azeroth. Quem jogou na época de abertura do Burning Crusade deve lembrar bem desse nome. E o Kil'jaeden, ele sabia também que ele tinha que começar a minar as forças do Illidan, né? E o Kil'jaeden também sabia que ele tinha que invadir Azeroth. Então o Kil'jaeden tinha trabalho pra caramba pra fazer. Porque o Arkmond, ele falhou na Terceira Grande Guerra, né? E o Kil'jaeden não pode chegar pro Sargeras e falar, olha, não deu certo. Então o Kil'jaeden, ele também iria dar a cartada dele para tentar invadir Azeroth. Mas ele não iria conseguir mais fazer isso através da Segunda Nascente da Eternidade, que foi o que o Arkmond fez, porque ela estava protegida até os dentes ali. Não tinha como utilizar. Mas então o Kil'jaeden, ele sentiu uma energia em Azeroth, e ele fez todos os agentes dele, todos os demônios dele que estavam em Azeroth. Sim, ficaram demônios em Azeroth depois da Terceira Grande Guerra, muitos demônios. Ele reuniu todos esses demônios, e quem era o Demon Lord que tinha controle desse exército era o Kazak, aqui em Azeroth, tá? E aí ele começou a sentir as energias que tinha em Azeroth, e ele achou um lugar que ele poderia utilizar para abrir um novo portal para a Legião, que não seja a Nascente da Eternidade. Só que ele tinha uma grande dúvida. Essa energia, ela vinha do que sobrou da Nascente do Sol, mas a Nascente do Sol, ela tinha sido destruída pelo Kael, né? O Kael, antes de ir para Terra-além, depois dos eventos do Warcraft 3, quando o Arthas corrompeu a Nascente do Sol, o Kael,
junto com um círculo de magos Sindorês chamado A Convocação, eles decidiram destruir por vez a Nascente do Sol. Mas o Kil'jaeden sabia que ele não estava errado, ele sentia que tinha uma energia muito forte ali. E vinha da região de Kel'Thalas. Mas como que poderia vir essa energia da Nascente do Sol? Ele não entendia isso. Então ele ordenou que todos os Nathrezins que estavam em Azeroth assumissem a forma de Sindorei e se infiltrasse em Kel'Thalas para descobrir o que estava acontecendo. Nessa infiltração que ele fez, ele descobriu que a energia ela estava em Kel'Thalas, mas não necessariamente vinha da Nascente do Sol. Ela vinha de uma pessoa, e essa pessoa era a Anvina. A Anvina, para quem não sabe, ela é o avatar dos requisitos da energia da Nascente do Sol. Então, o que sobrou da energia da Nascente do Sol estava na Anvina. E o Kil'jaeden descobriu isso. Só que o Kil'jaeden, né, ele falou, bom, como que eu vou começar a utilizar a energia dessa Anvina? Ele já pensou diretamente no Kael. Só que ele não poderia chegar pro Kael e de alguma forma entrar na mente dele e falar que em Kel'Thalas tinha a Anvina e que a Anvina poderia, né, ser a chave para recriar a Nascente do Sol. Por que ele não podia fazer isso? Porque o Kael estava em Terra-lém justamente para buscar uma nova fonte de energia pro Sindorei, né? E se ele fala isso pro Kael, Kael fala tchau todo mundo, volto pra Azeroth, acendo a Nascente do Sol, nunca vai ter Blood Elf na Horda e que se dane o que tá acontecendo em Terra-lém. E o Kael, pro Kil'jaeden, era uma chave contra o Illidan também, né? E era a chave também para que o Kael abrisse o portal. Qual que era o jeito que o Kil'jaeden, então, ele encontrou? Corromper o Kael. Corromper o Kael com a energia vil, pro Kael ficar viciado, pro Kael nem ligar mais pro Sindorês, né? Pro Kael ser totalmente atormentado. E ele começou a fazer isso com o Kael. Primeira coisa que ele fez com o Kael foi entrar na mente dele, né? E dizer que o Illidan é traiçoeiro. O Illidan não está ajudando a causa do Kael, que é ensinar o Sindorei uma nova forma de consumir energia e tal. O Kael, nesses sonhos e nesses contatos, ele meio que ignorou tudo que aconteceu, tudo que o Kil'jaeden estava falando. Principalmente num momento em que o Kael, ele conversa com o Illidan, e o Illidan ensina pro Kael uma forma deles consumirem a mana local, que é praticamente aquela habilidade que o Sindorei tem, racial. Você suga a mana, igual você vê na abertura que tem o Sindorei sugando a mana e tal. É aquilo ali. O Illidan ensinou aquilo pro Kael. E o Illidan falou, olha, se você consumir a energia e essa energia for a energia vil, ela vai te saciar. Mas você pode ficar viciado nela. O Illidan foi muito sincero, velho. Foi o traficante sincero da história. E o Kael, vendo a transformação e o treinamento daqueles Demon Hunters que estavam, né, todo dia comendo vileza e tudo mais, achou que ele, como príncipe do Sindorês, como que ele não iria suportar aquilo? E o Kael, aos poucos, foi utilizando essa habilidade de sugar a energia em criaturas vis. E ele começou a ficar viciado nisso, e o comportamento dele com os próprios Sindorês, né, acabaram ficando minados, certo? Tá legal até aqui? Boa, beleza. Legal. E aí, continuando até essa saga, a gente entra no tópico que é o Burdens of the Leadership, que continua essa história do Kael e do Illidan. O Illidan, ele ensinou como sugar a energia vil e tudo que é energia arcana, de certas formas e tudo mais. E o Kil'jaeden, vendo isso, entrou na mente do Kael e falou que o que o Illidan ensinou não é nem 10% do que ele poderia fazer com a vileza e tudo mais. Ele não está revelando todo o poder que a energia vil tem. Ele
tem vocês como mero peão. Ele está roubando os Sindoreis para formar o seu exército e vai descartar você e tudo mais, né? Ele ficou enchendo a cabeça do Kael de dúvidas. E o Kael, até esse momento, continuou ignorando o Kil'jaeden. Aí a gente entra já num tópico que é o Light of the Darkness na página 149, que começa a falar sobre os Draenis. Os Draenis que estavam em Terra Além, né, é aqueles que a gente viu desde o Velen e tudo mais, desde o que a gente viu no Crônicas 2, que a gente falou deles. E eles continuaram em Terra Além. O Velen, ele começou a sentir a presença de demônios em uma grande escala em Terra Além. Ele percebeu que a presença de demônios em certos anos, ela diminuiu, que era o efeito do Illidan caçando demônios em Terra Além, mas em certo momento ele percebeu que aquilo começou a aumentar novamente, que era aos poucos o Krul chegando, né, outros exércitos da Legião chegando, e o Velen, ele sentiu isso. E o Velen, ele sabia que os Draenis ali, quando que o Jaeden voltasse a atenção pro Velen, né, o Velen está aqui, os Draenis, o Velen, ele é a missão também do Kil'jaeden. Kil'jaeden quer porque quer matar o Velen. Então o Velen, ele sabia que os Draenis estavam correndo perigo. E aí o Velen todos os dias entrava em comunhão com a luz. Todos os dias entrando em comunhão com a luz. E o Velen, nesse contato com a luz, numa meditação profunda que ele fez, ele alcançou o exército da luz. O exército da luz que você viu no Legion. Ele conseguiu alcançar o exército da luz e pedir ajuda, né? O exército da luz já estava desde sempre combatendo a Legião em Argos, em alguns outros planetas, em outros frontes e tudo mais. E o exército mesmo da luz não poderia despachar nenhum contingente para ajudar o Velen. Mas nós tivemos alguns Narus, e esses Narus se propuseram a ajudar o Velen, que é o Adal, o Horus e o Muro, né? Eles vieram, eles pegaram uma nave, e aqui que é interessante, porque quem veio com a Tempest Keep foram esses três Draenis, os três Draenis dentro da Tempest Keep, que é aquela raid. O que é interessante a gente falar é que Draenee nesse momento... Draenee ou Naru? Naru, desculpa, falei Draenee? Falou. Ah, então, desculpa. Eles pegaram essa nave Naru e eles pousaram em Terra Além. Eles pousaram na região de Eternévoa. Nesse momento que eles pousaram, a Tempest Keep era uma nave só, né? Quando você vai hoje lá, você vê ela separada, né? Você tem a parte da Tempest Keep principal e você tem aquelas outras que são as DGs. Nesse momento aqui, a Tempest Keep era tudo aquilo, todas aquelas DGs e a Raid era tudo uma única nave só. E ela tinha um satélite também, que era considerado como uma cápsula de fuga, que era a Exodar, tá? Era tudo ali junto. E eles chegaram ali em Terra Além. Quando o Adal e os outros Narus chegaram em Terra Além pela Tempest Keep, eles fizeram um grande scanner da região, um scanner de luz, né? E nesse scanner de luz, eles conseguiram mapear todas as raças, né? Todas as energias que estavam em Terra Além. E o Adal, ele conseguiu encontrar o Velen, ele conseguiu encontrar os outros Draenis, ele viu o Illidan, ele viu onde estava a Legião, ele viu tudo. E o Adal, o que ele fez? Ele decidiu partir da Tempest Keep, e ele foi para a região onde você tinha o maior acúmulo de energia sagrada, que é conhecido como Chatra. E ele mandou uma mensagem pro Velen, mental, pro Velen encontrar ele lá, né? E ele também mandou uma mensagem mental para um grande humano que estava na região ali, né? Para se juntar a ele, que era o Khadgar. O Khadgar pertencia ao grupo Filhos de Lothar, que quando eles fecharam, né, o portal da Segunda Grande Guerra, eles ficaram ali em Terra Além. Eles estavam ali presos. E o Khadgar estava vivo. E o Adal
quando ele fez esse scanner, ele encontrou o Khadgar e pediu para ele também ir para Shatra, que ele precisava conversar com Velen e com o Khadgar sobre tudo que estava para acontecer ali em Terra Além. Essa parte é muito, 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 muito interessante, né? Bom, na Tempest Keep, nesse momento, os dois outros Naros, o Horus e o Muro, eles ficaram lá na Tempest Keep, né? Tomando conta de todo aquele complexo. E eles começaram também a ver o que acontecia em Eternévoa. Eternévoa, para vocês terem uma ideia, ela ficou daquele jeito, onde ela meio que transcende a realidade, por isso você vê coisas flutuando, meio sem sentido e tudo mais. Tudo isso aconteceu, né? Foi piorado, na verdade, com a chegada dos Naros. Porque os Naros, quando eles pousaram, teve um estouro muito grande na região de energia, né? E aquela energia se misturou com a espiral etérea e com todo o cataclisma que acontecia. E Eternevo ficou com uma situação um pouco pior, tá? Isso é legal que o Crônicas, ele frisa bem essa parte. Bom, o Adal, ele se encontrou com o Velen, ele se encontrou com o Khadgar, e ele falou de todas as ameaças que estavam acontecendo, né, em Terra Além, tanto do Illidan como da Legião. Ele mostrou pro Velen aonde que os generais da Legião estavam, ele mostrou e revelou pro Velen e pro Khadgar, né, os acontecimentos que o Illidan fez. Ele falou sobre o Templo Negro, falou sobre a Cidadela Fogo do Inferno, sobre o que estava acontecendo no Pântano Zíngaro, enfim, ele deu um update. Tudo isso que a gente falou agora, o Adal, ele contou pro Velen e pro Khadgar, e que a única chance, a única que existe deles eles corrigirem isso, combaterem isso, é eles se unindo. E isso, mesmo assim, seria muito difícil. E aí o Khadgar, nesse momento, ele alistou os Filhos de Lothar. Os Filhos de Lothar, eles já tinham algumas bases, né, em Terra Além. A principal era os Honor's Hold, ali na Península Fogo do Inferno, né? E a Aliança, por assim dizer, vamos dizer assim, a Aliança, foram os primeiros já que se juntaram desde ali com os Draenis. Claro que o povo de Azeroth nem sabia ainda da existência dos Draenis, nem nada. Os Draenis não fugiram ainda, né? Mas os humanos já de Terra Além, eles já conheciam, né? Já fizeram amizades com os Draenis. Enquanto tudo isso que a gente tá falando aqui, começou a acontecer em Azeroth a investida ao Templo de Ankiraj. Só pra vocês terem uma noção de timeline. Então, tem os heróis de Azeroth derrotando o Ketum, e em Terra Além tá acontecendo isso. Bom, a gente entra aqui na página 141, no tópico dos Scryers. Os Scryers, que é uma das facções que tem ali em Shatra, né? Os Scryers. Aí esse tópico é bem legal, que fala como que os Scryers, eles foram formados. Antes disso, é legal a gente frisar que quando o Velen, ele se juntou com um Adal e ele chamou todos os Draenis de Terra Além, né? Uma grande facção ali de Draenis já foi forjada nessa aliança. Essa aliança era entre os Draenis e os humanos, até o momento, tá? Essa aliança desses Draenis, eles ficaram conhecidos como os Aldors, tá? E agora a gente entra na parte, no tópico dos Scryers. Bom, o Illidan não demorou muito tempo. O Illidan notou um tipo de energia nova. Nova, sim, para ele ali em Terra Além. De um jeito que explodiu, que chamou muita atenção dele. Ele sentiu uma energia do sagrado muito grande vindo de Shatra. Só que o Illidan, ele não poderia, ele não queria tirar o foco dele de treinar os caçadores de demônios, né? E da missão dele de invadir o planeta dos Natrezins. Ele não iria abandonar isso. Então, o que ele fez? Ele chamou o Kael. Falou assim: Kael, reúna os seus Sindoreis e dê um fim à ameaça que está vindo de Shatra. Seja o que for que está acontecendo lá, o Illidan não sabia ao certo, só sentiu a energia e que aquilo ia ser um problema para ele. Simplesmente mandou o Kael lá com um grande contingente e para erradicar qualquer tipo de ameaça. O Kael, né,
ele não queria pôr a mão na massa. O Kyle, ele tinha aquele estereótipo de príncipe, sabe? Meio fresco. Ele falou assim, não, eu não vou em batalha. Eu tenho, né? E o Kyle usou a desculpa que ele estava buscando os métodos de salvar o povo dele em Kel'Thalas, e ele estava estudando aquilo que ele aprendeu com Illidan e não sei o que lá. E aí o Kael, ele decidiu que quem iria liderar os Sindoreis na investida com Shatra era um Sindorei chamado Vorental, tá? E aí o Vorental reuniu maioria dos Sindoreis, e isso até foi bom, porque ele pegou os maiores arcanistas e guerreiros Sindoreis e tal, e partiram pra Shatra. Quando ele estava próximo de Shatra, o Adal, ele percebeu isso, percebeu que estava vindo um contingente, esse contingente não tinha boas intenções, e o Adal, olha só, presta atenção nessa parte. E aí, vocês começam a pensar se não tem algum esquema da luz também. Olha só que foda. O Adal, ele deu uma visão na mente do Lorenthal, né, de um futuro onde a nascente do sol estava reacendida, e todos os Sindoreis da região de Kel'Thalas estavam purificados e com a sua sede de magia saciadas de uma forma infinita. E ele sentiu uma grande paz quando ele viu essa visão, né? E o Adal colocou isso na mente dele. Nesse momento, o Vorental, ele parou. Falou, tem alguma coisa errada. Né? Ele viu que o Vorental, ele parou pra pensar que o Illidan já não tava dando tanta atenção. Os métodos que o Kael conseguiu, pela visão dele, né, seria algo que ele teve do Adal, seria algo muito melhor. Então o Vorental, ele foi pra Shatra, mas ele não foi na intenção de atacar, ele foi na intenção de ver o que estava acontecendo. E quando ele chegou em Shatra, ele jurou lealdade ao Adal, né? Ele contou planos do Illidan, ele compartilhou algumas coisas que ele sabia com o Adal, com o Khadgar, com o Velen e tudo mais. E aí o Adal permitiu a estadia deles lá, e eles formaram um grupo chamado os Scryers. Olha que foda. Aí que entra um detalhe muito grande. O Kil'jaeden, nesse momento, da visão que o Adal colocou na cabeça no Vorental, o Kil'jaeden percebeu que da onde que vinha aquela grande influência, né? E tem uma energia do sagrado aqui, tá tendo algum reforço. Só que o Kil'jaeden, ele deixou a raiva que ele tinha do Velen, porque ele já sabia onde estava o Velen. Aquilo vinha de Shatra. Eu poderia ir lá esmagar ele. Mas ele falou, não, vou esperar porque eu tenho um objetivo também. E ele viu isso, a oportunidade perfeita para ele terminar de corromper o Kael. E como ele faz isso? O Kael, ele fica puto que o Lorenthal, ele abandonou, considera ele um traidor, queria matar ele porque ele era o príncipe e aquilo era insubordinação, não poderia acontecer. E ele foi falar pro Illidan montar um contingente e atacar Shatra. O Illidan falou, não, eu tenho outros planos, eu não quero nem saber o que tá acontecendo em Shatra. E aí o Kael ficou puto, porque o Illidan não deu bola pro problema que aconteceu pra ele. E aí o Kael buscou aquela voz na mente dele. Olha que foda, o Kil'jaeden, velho. Cara, ele é foda. Aí quando ele foi buscar a voz do Kil'jaeden, o Kil'jaeden entrou na mente dele e falou, tá vendo, eu disse pra você que o Illidan não é quem parece e tal. Se você quiser fazer uma aliança comigo, né, se vincular o teu espírito e fazer aquilo que eu mandar, eu vou dar para você o conhecimento necessário para você salvar a sua raça. Em contrapartida, a única coisa que eu quero que você faça nesse momento é que você se desvincule do Illidan. Deixe o Illidan. E aí o Kael, ele aceita. O Kael, ele aceita. E o Kil'jaeden, ó o Kil'jaeden, que maldito. Ele dá a localização de que uma energia muito grande tá vindo de Eternévoa. Aconteceu alguma coisa. Algo pousou ali. Você não quer ir lá ver o que tá acontecendo? O Kael pegou todos os Sindoreis
né? Estavam com ele, com exceção daqueles que estavam em treinamento e que viraram Demon Hunters, porque aquilo lá eles já nem obedeciam mais o Kael. Mas ele pegou todo o resto e ele foi pra Eternévoa. Quando ele chegou em Eternévoa, ele já sentiu que aquela energia daquela região, né? A energia daquela região, ele poderia sugar aquilo. Ele já sentiu que aquilo era muito bom. Só que o Kael, ele já estava viciado na energia Vil também. E a energia da Eternévoa, né? Grande parte dela é o arcano. Por mais que a gente sabe que a espiral etérea, ela é a junção da luz com o vazio, forma a espiral etérea, aquilo, de certa forma, em Terra Além, transbordava arcano. E ele falou, opa, tenho que achar um jeito de conseguir armazenar essa energia. E aí ele olhou pra cima. Quando ele olhou pra cima, ele viu aquela Tempest Keep gigantesca. E ele falou, bom, eu nunca vi isso em nenhum lugar. Mas eu tenho certeza que ali deve ter alguma tecnologia que dê pra eu utilizar, pra eu sugar a mana nessa região. E aí o Kael, ele faz uma ofensiva. Ele faz uma ofensiva no Tempest Keep. Quando ele faz uma ofensiva no Tempest Keep, os Naros, os dois Naros que ficaram lá, eles não tiveram chance nenhuma. O Horus, né? O Horus, ele conseguiu fugir, ele baixou o poder dele para que ele não conseguisse ser rastreado, e ele se escondeu na nave satélite dentro da Tempest Keep, que é a Exodar. Ele ficou ali escondidinho. O Muro, ele já teve um final um pouco pior. O Muro, ele foi capturado pelo Kael. E o Kael sentiu uma grande energia vindo daquele Naru, né? E o Kael, ele percebendo toda a energia da Tempest Keep, ele conseguiu abrir um portal dali para a região de Kel'Thalas. Ele sabia que aquele portal, ele não iria conseguir realizar de novo por um bom tempo. Então, o que ele fez? Ele mandou um grupo de Sindorês liderados pelo arcanista Romat, né? Junto com o Muro capturado. E para ele levar o Muro para a cidade de Kel'Thalas, para o Lord Temar, que era o regente dali, e ensinar para os Sindorês a técnica de sugar a energia local. E é isso que o Romali faz. E a gente entra aqui no outro tópico, que é da página 144, que é o The Blood Knights, que é os Blood Knights, que são praticamente os paladinos Sindorês. Essa parte aqui também é bem legal. Enfim, dentro da cidade de Lua Prata, chega o Romar com o Muro capturado, né? E ele ensina a técnica pro Lord Temar de sugar as coisas e tal, e fala, a ordem do príncipe é pra vocês drenarem o máximo deste ser aqui, o Muro, o Naru, pra saciar a sede. O Lord Temar, ele fica relutante a isso, porque ele olhava pro Muro, né, e alguns Sindorês, eles não sentiam aquela coisa tipo de, puta cara, sabe, eu tô fazendo uma coisa errada? Cara, porque ele é um ser que passa uma coisa tão boa, e eu vou drenar esse cara aqui, puta que bosta, né? Mas a primeira que levanta a mão e decide sugar a energia do Muro que estava ali com o Lord Temar é a Liadrim. Liadrim levanta a mão e fala que ela quer ser a primeira a fazer isso e que se der certo, os Sindorês que quiserem fazer isso são bem-vindos. E aí o Muro é levado para uma ala de Lua Prata e muitos Sindorês começam a utilizar a energia dele. Quando a Liadrim entra em comunhão com o Muro, ela meio que força o Muro a obedecer ela, né? E tem vários outros Sindorês. Ela começa a drenar aquela energia e ela sente grande energia do sagrado vindo dela. E aí, ela tem a ideia de utilizar aquela energia e formar uma nova ordem de cavaleiros para proteger Lua Prata, que são os Blood Knights, que são os paladinos dos Sindorês. O Lord Temar. Existe todo uma... Inclusive, eu até fiz um vídeo do Lord Temar separado, né? Que ele tem uma relutância, mas essa relutância aqui não entra no Chronicles. Depois, ele simplesmente... Ele concorda com a Liadrim e eles começam a utilizar a energia do Muro. Outra coisa que o Kael ensinou foi falar de sugar a energia Vil que o Kael tinha experimentado em Terra Além. Ele experimentou isso em Terra Além.
e Azeroth também, e naquela região tinha muitos demônios. Então os Sindoreis dali começaram a pegar os grandes cristais de mana que eles tinham antes e começaram a energizar com a energia Vil, para também utilizar daquela energia igual o príncipe deles estavam fazendo. Só que eles faziam isso em menor escala, em pouquíssima escala, simplesmente para não se definhar ao ponto de se tornar um gnóbio, né? Então eles faziam isso, tipo, o Crônicas, ele não fala de quanto em quanto tempo, mas tem um outro material canônico que é de 3 em 3 meses um Sindorei ia lá e puxava a energia de um cristal. Por isso, Lua Prata, quando você vai para lá, você vê esses cristais verdes por toda a cidade, tá? E aí, o Lord Temar, ele pergunta se o príncipe tá voltando, essa é a decisão definitiva, porque quando o Kael partiu, ele falou pro Lord Temar preparar os Sindoreis para ir embora de Lua Prata e morar em Terra-lém. E a coisa já tava começando a ficar diferente, por até então. E aí o Romar falou que, olha, não sei, não tenho mais informação, eu fiz o que o príncipe pediu e eu tô aqui e tô esperando também. Enfim, o Kael, lá em Tempest Keep, né, ainda em Tempest Keep, ele desmontou a Tempest Keep em vários pedaços. E aí você vai conhecer aquela região como você conhece dentro do World of Warcraft. Ele fez vários, né, campos ali especiais para cuidar e tentar fazer pesquisas e tudo mais. E depois de um tempo, ele desenvolveu uma estrutura, né, que são as usinas de mana, vamos chamar assim, as Mana Forges, né? E ele espalhou as Mana Forges por toda a Eterneva. Toda a Eterneva ele espalhou as Mana Forges, e elas sugavam a mana da região, mandava direto para a Tempest Keep, que são aquelas tubulações que você vê de um lado para o outro e tudo mais, e vai para o Tempest Keep. Isso que ele fez, que o Kael fez, né, chamou a atenção de uma outra raça. Para vocês entenderem, a espiral etérea, ela estava passando por meio de Eternevo também. Então tudo que você mexe ali naquela região, né, é sentido na espiral etérea. E na espiral etérea, se você tem um planeta, uma raça, uma nave ou alguém ali que consegue, né, decodificar o que está acontecendo, pode chamar a atenção. E isso aconteceu com seres que nós conhecemos como os Eteriais. Os Eteriais, e aí a gente entra na página 146, no parágrafo 4, né, que fala sobre quem são os Eteriais. Os Eteriais, eles são de uma raça chamada Kareshi, do planeta Kareshi. Eles são Kareshi, do planeta Kareshi. E eles são uma raça hominídea, né, e eles são totalmente viciados em tecnologia, em arcano, em desenvolver coisas e tal, tal, tal. Nisso, no planeta deles de Kareshi, eles ficaram desenvolvendo o arcano de um jeito tão poderoso que eles abriram um portal e chamou a atenção de um grande... E aqui que é legal, que no Crônicas 3, a Blizzard não fala que é um Void Lord, né? Porque antes estava considerado um Void Lord. Crônicas 3, não nomenclatura o Void que apareceu ali como um Void Lord, que é o Dimensius, né? Dimensius, o Devorador. Antes ele era antes colocado como um Void Lord. Simplesmente um agente do Void, ele aparece em Kareshi e ele começa a sugar todas aquelas energias e ele começa a abrir um portal maior. Aí subentende-se, sim, que é pra vinda de um Void Lord comer aquele planeta, né? Só que antes do Dimensions conseguir fazer isso, os Eteriais, e isso que é bem legal, porque o Crônicas 3 deixa a dúvida, ele não fala que o planeta foi destruído. Ele fala que os Eteriais, junto com a energia arcana que eles fizeram, eles entenderam, eles conseguiram codificar a energia do Dimensions. E eles fizeram um grande campo de força no planeta inteiro. E aquilo bloqueou a influência e a devastação do Dimensions. O que dá pra entender é que o Dimensions tá até hoje lá, tentando entrar em Kareshi, e Kareshi tá resistindo. Só que ao criar esse grande campo de força no planeta, essa energia, ela transcendeu
junto com os Kari-X ali, e eles, o corpo deles se evaporaram, sobrando apenas a alma. Mas aquela energia, ela foi tão grande que ela passou por todas as realidades de Kareshi e ela turbinou a alma, dando como se fosse uma vida energética, como se fosse a essência da alma ali, que é o corpo que você conhece hoje dos Eteriais. É aquilo, na verdade, é a alma daquele Kareshi que está ali, né? Imbuída com a energia que eles desenvolveram, deu aquela formação daquele corpo para eles. E quando eles se tornaram Eteriais, eles perceberam uma coisa. Eles são totalmente imunes até o momento das forças do vazio. E eles conseguem navegar, pela espiral etérea de um jeito que ninguém consegue rastrear eles. Olha que interessante. Isso é algo que com certeza a Blizzard no futuro um dia vai explorar melhor no World of Warcraft. Tenho certeza absoluta que um dia eles vão falar com mais afinco dos Eteriais. E aí esse grupo de Eteriais, eles se dividiram em dois grupos, né? Um grupo ficou obcecado por viajar na espiral etérea e encontrar mundos, encontrar coisas novas e tudo mais. E um grupo ficou totalmente encarregado de combate ao vazio. Esse grupo, que é de combate extremo ao vazio, a gente não conhece ele ainda dentro do WoW, tá? A gente conhece esse grupo de navegantes pela espiral etérea, que é esse grupo que chega em Eternévoa, porque o Kael está mexendo nas energias de lá, e chama a atenção dele, e eles chegam em Terra-Além. Quando eles chegam em Terra-Além, eles têm sempre um senso, por mais que eles tenham, alguns são meio que, eles têm objetivos próprios e tudo mais, mas uma coisa que eles não gostam é quando eles veem um planeta sendo destruído. Eles não gostam disso porque eles lembram o que aconteceu. Então, eles utilizaram a tecnologia deles para preservar áreas de Eternévoa, que são aquelas redomas que você encontra, que parece que quando você entra nela, parece que você tá em outro mundo, porque ele tá todo preservado, todo bonitinho, tem até grama, tem até água, tem até porco voando, enfim, tem tudo ali acontecendo, né? Então eles fizeram isso para preservar as áreas e ajudar a Eternévoa, e é desse modo que eles chegam em Terra-Além. Beleza? Beleza. Bom, o Illidan, de volta lá no Black Temple, a gente entra no próximo tópico, que é o assalto a Natreza. Natreza é o planeta dos Natrezins, né? O Illidan finalmente está pronto com os Demon Hunters, né? Ele está pronto com os Demon Hunters para invadir ali o planeta. Só que nesse momento que ele já está nos preparativos finais, nós temos um personagem que aparece na lore aqui, que é o Akama. O Akama já estava desconfiado do Illidan. Ele estava vendo o que estava acontecendo, o Illidan, né, meio que destruindo o Terra-Além para querer atacar a Legião de qualquer jeito. O Akama viu que aquilo não era certo, ainda mais pelo que o Illidan fez com os Brokens e Zangarmarsh e tudo mais. O Akama percebeu que tem um grupo de Draeni se reunindo em Shatra. E aí o Akama decidiu, né, trair o Illidan. E ele decidiu tentar pegar o controle do Templo Negro, que era o local sagrado para eles ali no passado. Para isso, o Akama precisava de um aliado. O Akama vai atrás da caçadora pessoal do Illidan, que é a Maiev. Maiev estava lá, que nem a gente falou, né? A gente falou no capítulo anterior, na live anterior, no vídeo anterior. E ele vai até a Maiev e tenta ganhar a confiança da Maiev. A Maiev muito desconfiada do Akama, mas ela acaba se juntando ao Akama num plano para tentar pegar o Illidan. O que eles não sabiam é que o Illidan era muito mais esperto. O Illidan sabia que o Akama ia atrair. E o Illidan queria que isso acontecesse, porque o Illidan precisava, de certo modo, da Maiev. O Illidan precisava de um pequeno reagente para abrir um portal para ele chegar na Treza.
que era a energia de almas. E ele precisava de energias de almas fortes. E nada melhor do que a alma das companheiras ali da Maiev. O Illidan, ele encurrala o Akama junto com os Demon Hunters, fala que sabe da traição e que ele tá maquinando as coisas junto com a Maiev, e força o Akama a fazer uma emboscada pra Maiev. Olha que foda. O Akama, ele não tem outra escolha. Ele teve que trair a Maiev. E aí, nessa emboscada, o Illidan consegue prender a Maiev e todas as outras Wardens ali, todas as outras caçadoras ali que estavam com ela. O Illidan, ele leva elas na Forja da Alma, suga a alma de todas as caçadoras, menos da Maiev, porque o Illidan, nesse momento, ele quer torturar a Maiev psicologicamente, igual ele foi torturado também, né? E ele mata elas na frente, suga almas dela na frente dela, abre o portal e vai todo mundo, eles vão todos pra Natreza. E aí a Maiev fica presa ali aos redores do Templo Negro, junto com a Kama, preso também. Beleza? Lá em Natreza, Demon Hunters chegam arrebentando tudo. Eles arrebentam tudo que eles veem pela frente, matam todos os demônios, não tem nada que fica de pé ali. Só que o Illidan percebe uma coisa, e é aquilo que ele temia. Natreza também é ligada pela espiral etérea, como uma maioria dos planetas de demônio. Então, o respawn dali é muito rápido. Eles morrem, a espiral etérea já transcende o planeta, eles voltam, tipo, você tá matando o outro, aquele que você matou já volta. Então isso era um grande problema. Mas os Demon Hunters se mostraram ser especialistas na caça de demônios. Não tinha problema se matava um e vinha 10. Eles conseguiram matar os 10 e eles não estavam tendo baixa nenhuma pro lado dos caçadores de demônio. O Illidan estava extremamente satisfeito. E ele começou a sentir a presença do artefato que ele precisava, que estava em Natreza, que é o Seal of Argus, que é o primeiro artefato que ele precisava. Quando ele pega o Seal of Argus, ele já começa a entender como ele vai fazer para chegar em Argus, e ele fala assim, bom, missão completa, Demon Hunters, vamos voltar. Os Demon Hunters passam para a Terra Além, e aí o Illidan faz o plano dele de destruir o planeta, igual o Ner'zhul fez com Terra Além. O Illidan faz o mesmo ritual, né? E aí a energia de Terra Além começa a passar pelo portal de lá e invadir Natreza, e aquelas energias caóticas começam a gerar um cataclisma desgraçado. Antes do planeta ou o portal ficar instável, o Illidan volta e ele fecha o portal, né? Ele não tem a certeza do que aconteceu em Natreza, mas nós que estamos lendo o livro, a gente sabe e fala que o planeta explodiu e não sobrou mais nada. Tá? Crônicas 3 confirma a destruição total de Natreza na página 148, décimo parágrafo. Ok? Ok. Bom, chegamos... Isso tudo que a gente tá falando, a gente nem chegou no Burning Crusade do WoW, tá? Ele vai chegar agora lá. E agora a gente entra num tópico que chama Exodar, né? Bom, o Illidan, nesse meio tempo que ele estava preocupado em atacar a Legião e outros planetas e tudo mais, o Kru, o High Lord Kru, que liderava a Legião de Terra Além, começou a ganhar muita força. E ele começou a invadir as áreas dali já. Ele começou a atacar as regiões, principalmente notando a presença de energia do sagrado vindo de Chatra. E aí ele começou a colocar o foco dele lá. O Adal, ele sentindo a energia dos demônios, ele viu que aquilo, né, estava aumentando de um jeito que ele começou a ver que os aliados, mesmo todo mundo junto que estava ali, não iria dar certo. Não, eles não iriam conseguir lutar contra essa legião e contra a ameaça do Illidan e agora o Kael lá no Tempest Keep. Não, simplesmente não dava. E aí eles precisavam buscar aliados, né? E aí conversando com o Khadgar, entendendo sobre os humanos e tudo mais,
o Adal, ele fala que ele mesmo vai pegar a nave satélite, que dá pra usar ela ainda, que é a Exodar. O Kael e os Sindorês que estão lá, eles não mexeram em nada nessa nave satélite. Tanto que eles nem encontraram o Horus ali. O Horus estava quietinho, apagadinho ali, para ninguém sentir a energia dele. E aí o Adal falou assim, não, eu vou até lá. O Naru falou que vai até lá e ele iria até a Azeroth buscar ajuda, né? Por que Azeroth? Porque Azeroth já era um povo, já tem uns heróis, já lutaram com a Legião, então eles têm um inimigo comum. Seria fácil lutar contra a Legião, né? E pro Kil'jaeden, isso era o que ele precisava. O Kil'jaeden, ele precisava que abrisse o portal de Azeroth pra Terra Além, para as forças de Azeroth irem pra Terra Além, para que Azeroth não tivesse ninguém ali, para aí sim ele tentar entrar em Azeroth. Então, o plano do Adal pro Kil'jaeden era perfeito. Era perfeito. E aí, o Velen, nesse momento, ele levanta a mão e ele vai como voluntário junto com os Draenis, né? Porque ele falou que ele tava cansado de se esconder da Legião. E ele falou, não, eu vou com a nave, eu vou entrar em contato com o Naru que tá lá, o Horus, e vou com a nave pra Azeroth. Então tá bom, então é feito. Eles montam um grande grupo, muitos Draenis, mas muitos Draenis mesmo, e eles vão até a região do Tempest Keep. Quando eles chegam na região do Tempest Keep, o Kael ordena que todos os Sindorês protegessem a nave principal, a Tempest Keep em si. Só que aí, né, os Draenis não tinham intenção nenhuma de tentar recuperar a Tempest Keep ali, eles queriam ir pra Exodar. E aí os Draenis, enquanto os Sindorês, eles ficaram se trancafiando, eles gostaram disso, eles foram direto para Exodar. Quando eles entraram na Exodar, né, o Horus se ativou, ele se desaclopou ali da Tempest Keep, e o Kael percebeu isso. Quando o Kael percebeu isso também, ele mandou alguns Sindorês se infiltrarem na nave. E alguns Sindorês conseguiram se infiltrar na nave, na Exodar. E aí a Exodar, ela usa a energia dela e ela consegue ir embora de Terra Além e ela vai pelo cosmos até Azeroth. Quando ela está para chegar em Azeroth, os Sindorês que estão dentro da nave, eles começam a sabotar a nave. Os Draenis entram em combate com eles, mas a nave ela é muito danificada. E ela cai em Azeroth como se fosse uma estrela cadente. E ela cai na região que você conhece hoje, como Azurimist Island, perto ali dos Caldorês. Inclusive, os primeiros que notaram a presença deles foram os Caldorês, né? Notaram os Draenis. E a gente entra no próximo tópico, são as novas alianças. E aí a gente volta para Kel'Thalas. Kel'Thalas começou a sofrer ataques gigantescos ali. Dentro da cidade de Lua Prata, ali do lado esquerdo da cidade, você tinha a ameaça dos Ignóbeis. Os Ignóbeis eram aqueles Sindorês que não quiseram se alimentar, eles chegaram num estágio totalmente de definhar, que eles não conseguiram nem voltar, nem raciocinar. Se tornaram uma grande ameaça. Grande parte deles, dos Sindorês, aconteceram isso. Outra parte dos Sindorês que não quiseram se alimentar desse jeito, nem do Naru e nem dessa energia vil, e foram buscar bases arcanas para se sustentar, se separaram da sociedade dos Sindorês e voltaram a seus High Elves, como você conhece hoje. Então os Sindorês estavam se ferrando ali, e o Lord Temar já não sabia o que fazer. E para piorar a situação, o Haldurhon, que é o braço direito ali do Lord Temar, fala que tá tendo atividade dos Trolls de Amani, né, ao sul. Então não tinha mais o que fazer, falou, não tinha como. O Lord Temar, ele não podia pedir ajuda da Aliança. Por que ele não podia pedir ajuda dos humanos, dos gnomos e dos anões ali no momento? Porque o príncipe deles, que até então era príncipe, o Lord Temar não tinha noção do que tava acontecendo, se o Kael tava ainda traindo ou não e tal. O Kael se juntou ao Illidan, né?
E o Illidan, né? Ninguém gosta do Illidan ali. O Illidan, ele, o renome dele é Legião, ele se corrompeu pros humanos, pros gnomos, anões, né? É, ele é um inimigo. E os Caldoreis não gostam dos Sindoreis por causa do uso do arcano. E os Caldoreis começaram a sabotar os Sindoreis. Tanto que você tem missões lá que você faz do Blood Elf, que você mata ali alguns elfos noturnos que estão tentando sabotar. Eles estão tentando sabotar de tal forma que um dos emissários lá do anão, acontece uma treta e você mata aquele emissário do anão. Não sei se vocês vão lembrar dessa quest aí dos Blood Elves. Enfim, ele não tinha onde buscar ajuda. Então, onde ele recorreu, né? A Sylvanas. A Sylvanas, que também estava enfrentando grande problema, mas a Sylvanas, nesse momento, já fazia parte da Horda. O Lord Temar se aproximou da Sylvanas. E a Sylvanas ajudou. O Lord Temar ajudou o Sindorin. O Crônicas, ele abre aqui algumas perguntas. O Crônicas mesmo, ele se pergunta: será que ela ajudou porque ela era, fazia parte, né, no passado, em vida? Será que ela tinha algum amor? Ou será que era algum interesse que nós iremos conhecer no futuro? É exatamente nesse jeito que o Crônicas mostra isso. Mas enfim, a Sylvanas, ela consegue marcar uma reunião do Lord Temar, do Thrall e do Caern Casco Sangrento, né? Caern estava vivo aqui nesse momento. E o Thrall se compadeceu da causa dos Sindoreis, porque ele entende essa necessidade, que era uma coisa que os orcs também eram corrompidos pelo sangue, tem todo aquele, né? Todo aquele lance de, bom, vou te ajudar a passar por isso. Os Taurens também, que ajudaram os orcs nessa, viram nos Sindoreis também, compadeceram de querer ajudar os Sindoreis. E o Lord Temar decidiu se juntar à Horda, todo mundo ali, um acordo mútuo. E pro Thrall, e aqui deixa bem claro também no último parágrafo, foi importante o Sindorei porque era o segundo ponto de influência no Reino do Leste. Ele já tinha as Sylvanas com os renegados não estavam tão fortes assim, mas o nome, o Sindorei, que, né, já tá ali há muitos e muitos anos, era um reforço gigantesco para eles ali. Em contrapartida, os emissários Caldoreis foram até os Draenês, né? E eles ajudaram a matar os Sindoreis que estavam infiltrados na nave. Você que faz o Draenei lá, você vê isso acontecer, você tem muito Sindorei ali tá infiltrado, você acaba matando. Os Draenês, quando na queda, eles mudam toda a biodiversidade local, a energia da nave e tudo que o Horus causou. Porque pensa assim, o Naru, quando ele perde a energia, ele perde a luz. Quando ele perde a luz, pra ele e pro Void, é um estalo. É um estalo. Porque o Void, o vazio, ele é a ausência da luz. O Naru perde a luz, ele pode se transformar num Void. Então, esses fragmentos de energia da luz que caíram ali naquela região, que se apagaram, se transformaram em energia do vazio que corromperam a região. E aí os Draenees, lógico que eles queriam, eles não estão ali para ferrar o planeta, né? Eles foram, eles resolveram o problema que eles causaram, conheceram ali os Caldoreis, pelos Caldoreis eles foram até o regente, o Bolvar, né? Até o regente, e aí eles entraram na aliança. O que é interessante aqui a gente falar é que no momento que o Velen se reúne com os líderes da aliança e fala da questão de Terra-Além, né? Nenhum líder da aliança, ele se compromete e acha que tá na hora de invadir lá. Por quê? Porque em Azeroth tá tudo bom, o que acontece lá, o portal tá controlado, não é problema nosso ainda, a gente não pode, a gente tá reconstruindo, tem um monte de coisa pra fazer aqui, não dá ainda pra gente forçar uma guerra em outro planeta. No caso da Horda, o Lord Temar, ele fala, né, que o Kael, o príncipe deles, está em Terra-Além, e que em Terra-Além está o Illidan e tudo mais, está acontecendo alguma coisa lá, e que seria bom a Horda investigar. O Thrall, o Caern, os demais líderes da Horda também falam que não está na hora de nada, vamos ficar aqui, vamos focar no nosso, acabamos de sair de uma guerra aqui,
temos que reconstruir, se fortalecer, e depois a gente vê isso. O Kil'jaeden ficou puto com essa atitude da Aliança e da Horda. Porque o Kil'jaeden, ele pensou que com a vinda do Velen, né, o povo de Azeroth iria se unir e iria pra Terra Além. Pensa bem, pro Kil'jaeden, a Horda e a Aliança indo pra Terra Além, ele resolve dois problemas. Primeiro, a Horda e a Aliança vai cuidar do Illidan, que é um problema pro Kil'jaeden. E o Kil'jaeden vai ter Azeroth sem nenhuma defesa, o que é bom pra ele porque ele quer invadir Azeroth. Então o Kil'jaeden é um gênio, tá ligado? Mas ele percebeu que ele precisava dar um empurrãozinho pra guerra começar. E aí o que o Kil'jaeden faz? Ele reúne todo o exército dele que está em Outland, junto com o Krul, e ele reúne os demônios remanescentes em Azeroth sobre o comando do Kazak. Beleza? E no Kazak, ele fala pra eles irem até a região onde era o Portal Negro em Azeroth, né? Em Outlands, ele fala pro Krul ir até o portal ali na Península Fogo do Inferno. O Kil'jaeden usa os requisitos de energia, mais um pouquinho da bateria que ele tem, e ele fica extremamente fraco. Ele fica muito fraco. E isso é um dos motivos de você conseguir derrotar ele depois no Sunwell Plateau, porque ele fica muito fraco mesmo com o que ele faz aqui agora. E ele abre um portal. Quando ele abre esse portal, a primeira coisa que o Kil'jaeden faz é trocar os líderes invasores. O Krul vai pra Azeroth e o Kazak vai pra Terra Além. Porque o Kazak, ele no rank, ele era muito mais respeitável e os demônios também tinham medo dele. Então ele era melhor pro que vai acontecer em Terra Além. E o Krul, ele tinha só que incitar a porrada ali em Azeroth. E aí o Krul faz isso, ele pega a legião de demônios de Azeroth, e isso entra, vai no pré-patch do Burning Crusade do World of Warcraft, que é quando o Krul começa a atacar pontos da Aliança e da Horda. O Krul começa, os demônios começam a atacar Vento Bravo, começa a ir pra Ugrimmar, começa a atacar vários pontos de Azeroth. E aí é quando as duas facções, elas notam que o portal novamente, através de um resquício de merda, conseguiu ser aberto novamente. Eles ficaram puto, porque, meu, tem um fio de mana esse desgraçado conseguiu abrir um portal e mandar, tipo, vai, tipo, 500 demônios, que bosta. E aí eles se juntaram todas as duas facções. Nesse momento que eles juntaram as facções, eles entraram num acordo mútuo para combater as forças demoníacas em Azeroth, e depois eles iam ver o que acontece em Terra Além. E aí a Aliança e a Horda vai junto ali para a área do Portal Negro em Azeroth mesmo, né? E eles começam a combater os demônios ali e eles decidem invadir Terra Além. Não tem jeito. Juntam os capitães, generais, os heróis e tudo mais, e vai todo mundo pra Terra Além. E aí começa o tópico, que é 26 anos depois da abertura do Portal Negro, né? Que é a invasão de Terra Além. Bom, a gente entra aqui no tópico do assalto ao Portal Negro. E aí quando eles começam a entrar no portal, eles dão de cara com aquele mar de demônio que tá em Terra Além. Tá todos os demônios esperando ali. Tá todos os demônios esperando. O Kil'jaeden, ele é astuto. Ele sabia que a força demoníaca dele ali poderia esmagar a Aliança e a Horda. Mas ele não queria esmagar a Aliança e a Horda, porque a Aliança e a Horda ia fazer o trabalho dele contra o Illidan, né? Então o que ele fez? Ele simulou que ele estava apanhando e ele foi recuando, mas sem deixar de matar. E aí tem um ponto que você não vê no Burning Crusade no WoW, mas o Crônicas, na página 152, ele faz até um parágrafo. Ele fala que o Illidan, ele percebeu isso. E quando ele percebeu que a Aliança e a Horda chegaram em Terra Além, nesse momento, ele manda os caçadores de demônios em forma stealth para acabar com vários dos generais da legião. Olha que foda, ele aproveitou a porradaria que estava tendo ali na área da Península Fogo do Inferno e os Demon Hunters mataram inúmeros generais da legião. O Illidan não perdeu tempo. E aí depois que a área do portal estava segura ali, a Aliança encontrou logo de cara, né, o Honor's Hold. Quando encontrou o Honor's Hold, eles ficaram
caraca, espantados, porque eles encontraram o primeiro cara que eles já consideravam morto. Ergueram uma estátua dele lá em Vento Bravo, pensando que ele morreu, que era o Deneth, Deneth Thralbane. E ele estava vivo, ele estava lá no Honor's Hold. O Deneth, ele conta pros heróis da Aliança e os demais membros da Ali, que ele, o Khadgar, a Aleria e... Minto, ele, o Khadgar, o Húrdran, e tem mais um outro que eu vou lembrar o nome aqui, eles estavam vivos. Os únicos que estavam desaparecidos era a Aleria e o Turalyon, mas eles não encontraram nenhum corpo deles, então eles acham que aconteceu alguma coisa, né? Mas não dá pra confirmar que eles morreram. E o Deneth, ele contou pros membros da Aliança sobre Shatra. Fala assim, olha, o Khadgar, ele está em Shatra. Shatra tá reunindo todos que querem resolver os problemas aqui de Terra-Além. A Horda teve um grande problema. Por quê? Porque eles não tinham a base ali. A base que a Horda, entre aspas, tinha era a Cidadela Fogo do Inferno. Só que a Cidadela Fogo do Inferno estava ocupada pelo Kargath Corpunhal, que se intitulou o verdadeiro War Chief da verdadeira Horda. Então o que a Horda teve que fazer? Teve que construir ali o seu forte, que era Traumar. Construíram Traumar e a Horda, vasculhando, patrulhando a área ali da Península Fogo do Inferno, encontraram os primeiros Maghar. Olha só que foda. E os Maghar, eles encontrando os orcs da Horda do Thrall, né? Eles não ficaram putos nem nada, porque estavam corrompidos, mas sim viram a chegada da Horda como uma salvação. E aí que a gente entra num grande detalhe. Os Maghar, eles também eles conhecem tudo ali, porque é o planeta deles. E os Maghar contaram pro Thrall, né? Na verdade, era pro Nazgrel, né? O Nazgrel, que depois conta pro Thrall. E ele fala que tem um grupo se juntando em Shatra, que é pra resolver os problemas de Terra-Além e tal, tal, tal. Que era legal a Horda ir pra lá também. E aí, quem faz esse papel, né? Pros dois lados, somos nós, os heróis. Os nossos personagens realizam esses trabalhos, né, tanto pra Aliança, tanto pra Horda. E você vai com o teu herói lá e ver o que vai acontecer. Quando você chega em Shatra, você fica sabendo tudo, parece que alguém leu crônicas pra eles até agora, tudo que aconteceu, sabe dos Scryers, sabe do Aldor, sabe o que está acontecendo em Zangar Marsh, sabe o que está acontecendo no Templo Negro, sabe o que está acontecendo na Península Fogo do Inferno. Bom, o Thrall, né, a Horda, eles ficam putos, totalmente putos com a presença da Fel Horde. A Fel Horde são os orcs que se corromperam de novo. A nossa Horda de Azeroth, que finalmente estava sem a corrupção, conseguiram se livrar disso, e chega na Terra Natal e vê que os orcs se corromperam de novo, eles ficaram extremamente putos com isso. E quem ficou mais puto com isso de todos era o Nazgrel. O Nazgrel ficou putaço. Então, a Horda informa o comando de Shatra, que é o Adal, que o problema da Península Fogo do Inferno, quem vai resolver vai ser a Horda. Então, canonicamente falando, a Horda resolve todas as DGs e a Raid, que tem ali na Península Fogo do Inferno. Eles invadem, né? Eles matam o Kargath e matam o Megatheridon de lá e expurga toda a Fel Horde da cidadela. Beleza? Bom, os Draenis que voltaram, né, pra Terra-Além, se encontraram com o Adal, eles se compadecem com o que está acontecendo da região ali do Pântano Zíngaro. Os Krokuls estavam sofrendo, a biodiversidade estava acontecendo. Aquilo era um problema gigantesco. Tinha que dar cabo das nagas para parar de drenar a água do pântano e mandar pro Templo Negro para suprir os exércitos do Illidan. Tinha que dar um jeito. E quem se alista para resolver isso é a Aliança. A Aliança vai pro Pântano Zíngaro, junto na cidade de Tel'Dorei. Eles agrupam com os Draenis locais e com os Krokuls locais também
e eles começam a campanha para invadir o Kaifeng Reservoir, que eu não sei o nome em português, deve ser Caverna Serpentária, não sei. Talvez seja. E eles invadem lá. Então todas as DGs daquela região, e o Burning Crusade ele é muito assim, né? Você tem todas as DGs, a maioria das DGs concentrada num único local, junto com uma raid, alguma coisa assim. Então todas as DGs do Pântano Zíngaro ali, que compõem a Serpentária, inclusive a raid, quem cuida daquilo é a Aliança. E o que é legal a gente falar é que a Aliança ela tem o controle do sistema de água de Terra Além, e aquilo é deixado para os Krokus junto com os Drainis de Theoredor depois, para voltar com a biodiversidade e acalmar, né, as coisas no Pântano Zíngaro. Olha que interessante. Nesse meio tempo, o Crônicas 3 aqui, ele faz um parênteses, né? O Crônicas 3, ele tem, depois de um capítulo e outro, ele faz um quadrinho itálico, assim, sempre com uma citação importante. E a citação importante que eles fazem na página 144, no capítulo, no parágrafo 3, é sobre o Rexxar. O Rexxar, ele também está com a Horda em Terra Além. E o Rexxar, ele quer encontrar o Mok Natal. E eles vão lá pra Blade Eads, que ele sabia que era a localização do clã do Mok Natal no passado, ficava mais ou menos naquela região, e ele vai ver o que está acontecendo. Infelizmente, o Crônicas 3, ele não dá muitos detalhes, mas felizmente, agora falando, ele não dá esses detalhes, porque tudo que você viu no Burning Crusade relacionado ao Mok Natal e ao Leorox é canônico, não tem nada de consertar. Então ele fala simplesmente que o Rexxar conversa com o pai dele, eles têm uma rixa do passado gigantesca, né? E toda aquela rixa é resolvida pelos eventos que existem no próprio Burning Crusade, e aí o Crônicas 3 simplesmente não dá o detalhe, simplesmente fala que essa parte aí tá canonizada. Bom, nesse meio tempo que a Horda resolve o problema da Cidadela Fogo do Inferno e a Aliança resolve o problema no Pântano Zíngaro, né? A Horda dá uma pausa. E aí, essa pausa atrapalha muito o comando conjunto da Aliança e da Horda, mas por causa da Horda mesmo. Por quê? Porque os Maghar, eles falam de um lugar onde tem a concentração de todos os Maghar e tal, e que possivelmente tem a descendência do Thrall, que é lá em Nagrand. Então eles têm que ir para Nagrand, e lá tem uma vila chamada Garadar, que é em homenagem ao avô do Thrall, né? Garad, e que o Thrall deveria ir lá. Então toda a parte da campanha, ela dá uma pausa, porque o Thrall vai visitar os Maghar lá em Nagrand. E aí ele conhece a Mãe Gaia, o resto dos Maghars que estão lá e tudo mais. E o que é interessante falar é que esses Maghars, desde então, eles já se juntam na Horda. Mas não é o Maghar que você viu no Warlords of Draenor, não é o Maghar que você faz de raça aliada. O que a gente faz da raça aliada é aquele de Draenor, de Warlords of Draenor. Esse aqui de Terra Além, eles, né, eles são poucos, são o que sobrou ali. E no meio desses Maghars ali, o Thrall conhece quem? O jovem Garrosh, puto, revoltado, que sempre pensou que seu pai era o grande traidor dos orcs, que vendeu a alma, o primeiro que tomou o sangue do Manaroth e ferrou a porra toda, ele tinha um ódio, né? E aí o Thrall sentou lá e falou, meu filho, vem aqui nessa fogueira aqui. Vou te contar quem é o seu pai. E aí o Thrall começou a falar quem era o Grommash e tudo mais, a linhagem de onde ele vinha, os feitos que o pai dele matou o cara que gerou a corrupção, e aquilo deixou o Garrosh... Eu não sei se isso foi muito bom ou se foi muito ruim, mas aquilo, né, reviveu o espírito de honra do Garrosh, e o Thrall convidou o Garrosh pra... quando ele para voltar para Azeroth e servir como conselheiro pessoal dele. E aí o Garrosh ele aceita, tá? Outro personagem que é legal a gente mencionar aqui, que hoje faz parte da Horda também, que voltou junto com o Thrall,
que é o Jorin Deadeye, que é o filho do Qyrrog. Filho do Qyrrog, o Jorin, ele tá junto da Horda. Infelizmente a gente não encontra ele em Ogrimmar, igual alguns outros Magyars que voltaram, não tem no O, mas pelo menos no Crônicas a gente tem a noção que isso existe. Boa, chegamos na página 156, no tópico The Fallen Sun. E aqui a gente vai falar de um dos lugares que a gente que faltou de Hyde, que é o Tempest Keep. Bom, a área ali do Pântano Zingaro, ok. Península, Fogo do Inferno, ok. O Thrall já ficou falando com a família dele, ok. E tem ali a situação do Tempest Keep. O que é engraçado é que quando a Horda chegou em Shatra, né, a Horda conheceu ali os Scryers. E o que é legal, o pessoal do que joga o Ou Saber, né, como a gente falou, os Scryers são Sindoreis que seguiam o Kael. Eles não são Sindoreis que chegaram em Terra-lém junto com a Horda e tudo mais, não. Eles já estavam lá, como a gente já falou, agora no passado, como eles foram formados. Então, quando teve aquele contato do Sindorei, né, de que estava em Azeroth, com aquele Sindorei que já estava há anos com Kael, principalmente os Scryers falaram assim: olha, o príncipe se corrompeu com a vileza. E aí os Blood Elves, o que é complicado aqui é que ele não fala nesse momento qual herói Blood Elf que é, ele simplesmente fala no genérico Blood Elf, os Elfos Sangrentos. Então os Elfos Sangrentos, como assim nosso príncipe se corrompeu? Não, ele foi junto com o Illidan, acabou se corrompendo com a vileza, ele tá na Eternévoa e simplesmente não parece mais que é o nosso príncipe. Os Blood Elves, né, eles chegaram na Horda e falaram: a gente precisa ver o que que tá acontecendo com o nosso príncipe. Porque até então, o Kael é o nosso príncipe e, meu, ele é o nosso líder. Como assim ele tá do outro lado? Preciso ver o que está acontecendo. O Adal, ele já queria nesse momento, né, bolar a estratégia junto com as duas facções para atacar o Templo Negro, né? Mas como o Sindorei da Horda queria ver, a Horda se mobilizou para ir até a região de Eternevo para ver o que estava acontecendo. Quando eles chegaram na região de Eternevo, eles viram, né, que tudo que o Kael estava fazendo praticamente era em benefício próprio. Ele simplesmente mandou o muro para Azeroth lá para os Sindoreis, com algumas caixotes de mana que ele pegou, mas aquilo simplesmente parou de chegar e ele simplesmente estava acumulando para ele e para os Sindoreis ali, que já estavam completamente sem noção, com a mente toda dominada. Antes dos Scryers, junto com a Horda, agirem, eles levaram essa informação pro Lord Temar. E é legal que no Crônicas 3 ele trata essa parte diplomática. Eles mandam a informação pro Lord Temar. Fala: Lord Temar, e agora? O que, que a gente vai fazer? O Lord Temar se reúne com o conselho dele ali, né? Ele se reúne com o conselho. E ele decide mandar a Liadrim com a resposta. E a resposta da Liadrim é: tá na hora da gente resolver. O Kael é um problema nosso. Então nós temos que resolver isso. Praticamente o que o Crônicas 3 quer dizer é que, em especial no Tempest Keep, a Hyde e as DGs dali, quem resolveu foi a Horda, mas foram Sindoreis somente. Foram somente os Sindoreis da Horda que resolveram todo o problema do Kael. Eles invadiram todas as alas, né, pertencentes ao Tempest Keep e depois eles foram até o Kael em si. Na luta com o Kael ele é derrotado. O Kil'jaeden percebe que o Kael está derrotado, né? E o Kil'jaeden, que já tá ali no 1% com o carregador na tomada, ele usa 0,5% do poder dele para tirar o Kael dali. Então o Kael ele é derrotado, mas ele é transplanado e ele vai para a espiral etérea. Quando ele vai para a espiral etérea, o Kil'jaeden, ele injeta tanta vileza no Kael que deixa ele totalmente vinculado, totalmente dependente da energia vil e agora totalmente suscetível ao plano dele de invasão de Azeroth. E ninguém sabe então, os Sindoreis dali, o que aconteceu do Kael, porque ele simplesmente ele caiu, ficou só o pano dele ali e ele sumiu daquela região e
eles não sabiam que iriam encontrar depois o Kael em outro lugar, alguns meses depois. Bom, agora a gente chega na parte da hora aqui do Crônicas 3, que toda a região de Terralen já estava praticamente corrigida. É legal a gente mencionar aqui que o Crônicas 3 não faz menção a Blade Eads Mountain junto com o Krul, porque ele fala que o Krul, os eventos do Krul, quem resolve são os heróis. Os eventos de Alkidun, que é as DGs que tem ali, quem resolve é os heróis, que é o que é canon, é tudo que você está vendo no World of Warcraft nessa região. Por isso, o Crônicas 3 não menciona isso. E ele também não menciona, e isso eu achei que ele poderia até mencionar algum detalhe, né? Que são sobre os Aracoas. Ele não menciona aqui no Burning Crusade sobre eles. Apesar que no Crônicas 2, né? A gente falou muito sobre os Aracoas. Enfim. Chegou a hora do assalto ao Templo Negro, né? Aqui que é legal, toda aquela parte de trama de attunements que você faz pra entrar no Black Temple é real, tá? Tudo isso o Crônicas 3 faz a menção do attunement, que é você salvar o Akama te dá aquelas missões pra você montar um artefato pra você poder entrar no Templo Negro. Hoje você não tem isso, mas na época do Burning Crusade você tinha. Inclusive era bem difícil de você fazer, era uma quest pra caramba, você tinha que buscar em todo canto de Terralen. Enfim, o Akama se junta aos heróis e eles começam a investir contra o Templo Negro. Eles começam a chegar próximo do Illidan, eles dão de cara com o exército dos Illidares, né? Os Illidares fiéis ao Illidan combatem os heróis da Aliança e da Horda. Quem completa o Templo Negro aqui, que é legal a gente falar, é a Aliança e a Horda junta, tá? É comum dos dois. A força combinada vai chegando até o Illidan, e o Illidan ele se vê numa enrascada. O que, que o Illidan ele poderia fazer? Ele poderia utilizar os Demon Hunters contra a investida dos heróis e ver quem sobrevivesse e depois ia até continuar a missão de ataque à Legião, né? Ou o próprio Illidan seguraria os heróis e ele mandava ali os seus, né, Demon Hunters realizar a missão que precisava. Por quê? Enquanto a Aliança e a Horda estava invadindo o Templo Negro, o Illidan, ele descobriu que ele precisava de mais um último artefato para chegar até Argos, que é a Sargerita Keystone. E essa Sargerita Keystone estava num lugar conhecido como Mardum, que era uma prisão de demônios. Então o Illidan sabia como ir para Mardum. A ideia era mandar quem para Mardum? Mando os meus Demon Hunters ou eu vou para Mardum e deixo meus Demon Hunters aqui? O que, que eu faço? O Illidan, antes que os heróis, né, chegassem até o Illidan, ele abre um portal e manda todos os Demon Hunters dele para Mardum. E os Demon Hunters vão para Mardum. E aí o Illidan enfrenta nós, heróis. Na luta contra os heróis, a Maiev, ela aparece, né? Quando ele derrota, teoricamente, ela que dá o golpe final, né? E aí o Illidan é derrotado e o Illidan, ele é aprisionado. Quando o Illidan é aprisionado, ele sente que os caçadores de demônio deles estão prontos. E eles têm que voltar, porque o único que vai poder abrir esse portal de volta é ele. Não tem jeito. Então o Illidan, ele usa o restinho de poder dele para abrir o portal de volta à Terralen, só que os caçadores de demônio, eles dão de cara com a Maiev e junto com os heróis. Isso não acontece, a gente não vê essa parte, né, no Burning Crusade, na expansão Burning Crusade, mas esses Demon Hunters, eles são derrotados também, e a Maiev aprisiona todo mundo lá no Broken Island, todos os Demon Hunters, e aí depois você, quando joga um Demon Hunter, você vê um pouquinho disso aí, lá no Legion. Beleza até aqui? Beleza. Legal. E agora a gente entra na Fúria do Sunwell. Bom, tava tudo mil belezas, todo mundo ali em Terralen,
terminando de fazer os últimos detalhes e ninguém olhou para Azeroth direito. Mas tinha alguém olhando para Azeroth. E era o nosso querido Kil'jaeden. Ele iria colocar o plano dele em ação. Então o Kil'jaeden, ele tinha um muro, né? Que ele fez o Kael levar para os Sindoreis lá em Kel'Thalas. Além disso, tinha os cristais que estavam estocando mana, que o Kael também mandou para Kel'Thalas. Chegou a hora de invadir Kel'Thalas. O Kil'jaeden, junto com o Kael, que o Jaden já tinha 2% do poder dele de volta, usou 1% e abriu um portal e mandou o Kael de volta junto com todos e alguns Sindoreis ainda que restavam, né? Junto para invadir Kel'Thalas. Eles invadem Kel'Thalas. O Kael, antes de ele ir para a ilha de Kel'Danas, ele invade Kel'Thalas. Ele rouba o muro dos Sindoreis. Ele rouba o muro dos Sindoreis e parte para a ilha de Kel'Danas. O Kael, nesse momento que ele volta, o Kil'jaeden, ele revela pro Kael sobre a Anvina, que ela era o avatar da Nascente do Sol. Toda a energia remanescente da Nascente do Sol não corrompida está na Anvina. Então, o Kael vai lá, sequestra a Anvina também e leva todo mundo para a ilha de Kel'Danas. As notícias chegam através do Lord Temar para os heróis e para o Adal, lá em Chatra. O Adal acha que aquilo tem que ser corrigido de forma rápida demais. Não pode deixar com que o Kael ele conclua o plano, porque o Adal já sentiu que ali iria invadir um ser demoníaco gigantesco. O Adal, então, ele junta os Scryers com os Aldors. E eles fazem o Sun River Offensive. Se não me engano, em português não vou fazer ideia de como eles colocaram. Mas é aquela facção que fica na ilha de Kel'Danas, né? E aí, naquela ilha... Ofensiva Fenda Sol, acho que alguma coisa. Ofensiva do Sol Partido, boa. É isso aí mesmo. Aí a Ofensiva do Sol Partido... Né? Que são a junção dos Scryers e dos Aldors, e junto dos heróis que podem usar o tabardo deles também, eles partem para a ilha de Kel'Danas para reverter a situação que o Kael estava construindo ali. Tem muita resistência na hora que os heróis e a ofensiva chegam lá. É muito difícil eles conseguirem um ponto onde não tenha uma investida, tanto que quando você chega lá, a qualquer momento tem ataque da legião, tá caindo bola de fogo. Porque o que que acontece? O Kael, ele já está fazendo o ritual dele para trazer o Kil'jaeden de volta, não tinha jeito. Então, a Horda e a Aliança que participavam da ofensiva, eles se dividiram entre as duas facções. A Horda ficou responsável de ir lá no terraço do Magister, que é onde estava o Kael. E a Aliança ia lá para o Sanuel Platu mesmo, onde é a Nascente do Sol, junto com os Draenees e tudo mais. Então, na lore, galera, quem foi lá no Magister foram a Horda. E quem matou o Kil'jaeden foi a Aliança, tá? Na lore, canônico, é isso. E aí a Horda foi até o Kael, né? Porque... A Horda, junto com os Sindoreis, o Kael de volta, queria dar um fim, agora mais do que nunca, porque o Kael, mais considerado, o Kael só não é o maior traidor, porque ele perde ainda pro Drakan Nathir na biblioteca dos Sindoreis. Ele é o segundo maior traidor. E aí a Horda vence o Kael e mata o Kael de vez. O Kael ele é enviado pro Shadowlands, que você vai conhecer lá agora, nesse momento do Burning Crusade. Aí não teve mais jeito, morreu de vez o Kael, foi pro Shadowlands. A Aliança, lá no Sanuel, teve mais problemas para enfrentar o Kil'jaeden, porque quando eles chegaram lá, né, a Aliança teve que... bater no muro e foi uma luta muito complicada. O Crônicas 3 relata que foi complicado
pros Drainis da ofensiva ver um Naru sendo corrompido e o muro ele é corrompido aí, aí é a primeira vez que você vê um Naru, quando ele perde a luz, se transformando num Void, que é o que aconteceu com o muro e tudo mais, ele é derrotado, a aliança segue também e vai até o Samuel Platu. Quando chega lá, o ritual ele tá terminado e o Kyuubi está para ser summonado. Então ele tá quase saindo ali, só não saiu por completo porque nós chegamos e iniciamos o combate. A aliança tem grande dificuldade para derrotar o Kyuubi. Na verdade, eles não conseguem só quando a Anvina ela se sacrifica para deixar o Kyuubi fraco. Na verdade, ela se sacrifica sugando a energia restante da nascente do sol ali para ela e ela explode, tirando ali o ponto de conexão do Kyuubi, deixando ele, né, vulnerável aos ataques da aliança. E aí, nesse momento que ele perde o escudo dele, por assim dizer, para o pessoal entender, a aliança detona o Kyuubi e aí não tem mais jeito e o Kyuubi morre. Quando o Kyuubi morre, o Lord Temar ele aparece junto com a Liadrim e o Lord Temar ele quer realizar o ritual que o Kael fez depois da Terceira Grande Guerra, de mais uma vez destruir a Nascente do Sol, porque mais uma vez o Velen e todos os outros Drainis lá perceberam que a Nascente ela foi corrompida, porque saiu um demônio de lá, então aquela energia ela está corrompida. Mas aí o Velen, ele percebe que o coração do muro começa a ficar cintilante com a energia da Nascente, os requisitos que está lá, o coração ele se purifica, e o Velen entende que ele quer fazer um sacrifício ali para salvar todos. E aí o muro se sacrifica, né, o resto da energia dele, para acender novamente a Nascente do Sol da forma mais pura. E o mais engraçado, o Crônicas não menciona isso, mas a gente faz a ligação que é aquela visão que o Adal colocou na cabeça do Vorental, que é o líder lá dos Scryers, no passado. Então, de alguma forma, é pra gente pensar que a luz já sabia que essas coisas iriam acontecer. Não sei se isso é bom ou se isso é ruim, mas uma coisa a gente já sabe. A luz já sabia de todos esses eventos que iria acontecer. E era importante para a luz ter uma fonte de luz em Azeroth, que é a Nascente do Sol. A Nascente do Sol, por mais que ela é uma fonte de energia do sagrado, ela também emana muita energia arcana, porque ela é conectada num meridiano de arcano. Então ela sustenta a base mágica e a necessidade de energia do Sindorei ao mesmo tempo. Beleza? Beleza. Calma que não acabou ainda, porque agora a gente tem o pré-Lich King. Ainda tem mais 4 páginas aqui. E aqui ele começa a entrar nos parênteses bem legais, até para depois você entender o nosso capítulo 6, que é o Lich King. Bom, nesse meio tempo, lá em Terra-Lem, nós temos a Revoada Azul, a Tiragosa, né? A Tiragosa está lá em Terra-Lem, ela foi para lá, em Terra-Lem, e a Tiragosa, ela teve contato com os dragões etéreos, os Nether Dragons, né? E ela, a Tiragosa, dragão azul, mexe com energia arcana, ela mapeou o DNA daqueles dragões e entendeu que aquilo era a ninhada do Asa da Morte, e que aquela ninhada do Asa da Morte estava daquela forma etérea por causa das energias que aconteceram do Cataclisma de Terra-Lem, e aquela energia do Cataclisma de Terra-Lem transformaram os ovos do Asa da Morte no que nós conhecemos como os dragões etéreos. E a Tiragosa, ela compadeceu com aquilo porque era uma revoada praticamente sem líder, por mais que tenha alguns dragões específicos, ela é considerada sem nenhum líder, né? E sem nenhum propósito. E a Tiragosa, ela falou assim, bom, eu vou apadrinhar eles, vou tentar apadrinhar eles. E ela pegou muitos desses ovos e muitos desses dragões e levou lá para no Tundria, na Gelarra, onde tem o Nexus, né? Para deixar esses dragões ali consumir a energia do Nexus, para ver se esses dragões eles se tornam alguma coisa mais forte, né? Não fiquem na forma etérea, ou enfim, tornem primos dos dragões azuis, alguma coisa nesse sentido. Ela faz isso. Nesse momento, o Maligus tá dentro do Nexus, bonitinho, invernando, não quer nem saber o que tá acontecendo em Azeroth. E esses dragões, né, esses Aether Dragons,
eles começam a beber da energia do Nexus, que é pura energia arcana. É pura energia arcana. E aí, quando eles começam a beber dessa energia arcana, eles ficam completamente loucos. Eles ficam completamente loucos e começam a querer a destruir a Revoada Azul. Esses Nether Dragons que estão ali no Nexus. Isso acorda quem? O Maligus. O Maligus sai do Nexus, viu que bagunça é essa que tá acontecendo, viu aqueles dragões, não entendeu nada. Depois ele ia dar uma bronca na Tiragosa. Só que o Maligus, ele num único turno, consumiu todos Nether Drakes. Ele transformou todos os Nether Drakes em energia e consumiu pra ele. Foi a pior cagada que ele fez. Por que que o Burning Crusade vai contar... Por que o Crônicas conta isso no Burning Crusade? Porque isso explica como o Maligus ficou louco. Porque ele consumiu dragões etéreos, e os dragões etéreos que são da Revoada do Asa da Morte, e o Asa da Morte, que ele é corrompido pros deuses antigos, então você já viu o que aconteceu com o Maligus. Ele consumiu esses dragões, e aí ele começou uma loucura. Então o Maligus, ele acordou, e ele falou que a Revoada Azul vai começar uma campanha para acabar com usuários da magia em Azeroth. Porque tá todo mundo usando magia arcana que nem louco, e os únicos que vão poder usar magia arcana serão os dragões azuis. E ele vai iniciar uma campanha. E aí esse tópico acaba desse jeito. Beleza? Aí a gente entra pro Shadow of the Light. Isso aí são todos os eventos pós-Burning Crusade, né? Mas também não é antes ainda do Lich King, por isso é contado no capítulo 5. Shadow of the Light conta o que o Martelo do Crepúsculo estava fazendo. E a gente volta em quem? No nosso querido Cho'Gall. Cho'Gall que está perambulando agora que o Ketum morreu. O Cho'Gall, ele tinha que ir para Northúmbria. Ele tinha que aumentar o Martelo do Crepúsculo. O Martelo do Crepúsculo, nesse momento, ele já não era um clã órquico. Ele estava aceitando qualquer raça desde que eles aceitassem a profecia da Hora do Crepúsculo, né? E a influência do Martelo do Crepúsculo, né, muito agora sendo imbuída pelo Enzo e pelo Yogi, ela começou a atacar mentes específicas. Uma dessas mentes foi do arcebispo Benedictus. Então, olha desde quando Benedictus já estava sendo corrompido. Desde essa época aqui do Burning Crusade. Nessa época do Burning Crusade, né, ele começou a ter visões da Hora do Crepúsculo e tudo mais. Só que ele teve uma visão muito diferente, que ele chama a Revelação da Verdade. A Revelação da Verdade é quando o vazio, ele te mostra planetas e coisas aonde a luz domina. Ele não mostra pra você a luz sendo como uma coisa boazinha. Ele mostra a verdade do vazio sobre a luz e mostra planetas dominados pela luz, onde seres da luz escravizam outros seres que não querem se ajoelhar, cultuar a luz e etc. Muito disso aconteceu também com a Aléria através do andarilho e material no Legion. Isso aconteceu com Benedictus, e ele já estava duvidando da luz pelos ataques da Legião, pelos efeitos da Primeira Grande Guerra, da Segunda Grande Guerra, e a luz parecia que estava cagando para ele. E aí o Benedictus, depois dessa revelação da verdade, do vazio, né, ele decide abandonar a luz e começar a cultuar o vazio. E isso foi um integrante muito forte pro Martelo do Crepúsculo. Beleza? Bom, o Cho'Gall chega em Northúmbria e ele vai até Ulduar. Quando ele vai até Ulduar, o Yogi, ele usa o poder que ele tem para nublar, né, a mente e a visão de todos os Keepers que estão lá. Muitos do Loki já estavam sendo corrompidos pelo Yogi e tudo mais, mas ele praticamente deixou o Cho'Gall invisível e ele abriu caminho para o Cho'Gall chegar até onde ele estava preso. Quando o Cho'Gall chega até o Yogi, obviamente o Cho'Gall não consegue libertar o Yogi, mas o poder do Cho'Gall consegue enfraquecer muito as correntes ali da prisão do Yogi, a ponto que o Yogi consegue corromper a longas distâncias, e o Yogi começa a fazer o seu primeiro passo, que é corromper o Loken e fazer com que o Loken use a Forja da Criação para criar vários Terranos,
Vrykhalens de pedra e tudo mais, corrompidos para servir de exército pro Yoggi. E aí o Yoggi começa a se preparar também. O Crônicas 3 aqui, ele faz um parágrafo falando sobre a Jaina e a Egwene também. Ele fala que nesse tempo pós-Burning Crusade, a Jaina está em Terramor e a Egwene, que é a mãe do Medivh, ela vai e fica com a Jaina em Terramor. Olha só que foda. Então a Egwene ficou lá com a Jaina em Terramor. É só esse detalhe que ele coloca. E aí a gente entra pro último capítulo aqui, né? Que é o Rei Gladiador, que vai falar um pouco do Varian. A gente falou no capítulo anterior que a Onyxia, ela, no ritual que ela fez, como ela foi interrompida, ela fragmentou a mente do Varian, criando dois Varians. Dois Varians de corpo mesmo. É tipo um clone mesmo, foi um clone que ela fez. Um desses Varian que ficou com ela é o Varian diplomata, é toda aquela parte diplomata do Varian, né? Toda aquela parte Anduin do Varian ali ficou, e aquela parte é onde ela conseguiu corromper. E essa parte que é legal, que isso aqui tem um retcon gigantesco, cara, fudido. Que esse Varian, ele, no final do Burning Crusade, ele vai pra Vento Bravo. Ele volta lá. Todo mundo fica meio assim, mas todo mundo vê que é o Varian. Mas o Anduin meio que desconfia, tem alguma coisa errada com o pai dele. O Bolvar também desconfia, tem alguma coisa errada com o Varian. Mas ele é um Varian muito polidinho, muito, sabe? E ele já estava dominado pelo Onyxia para fazer as coisas que o Onyxia queria. O outro Varian, né? Que é aquele que tinha o livre-arbítrio e tudo mais, ficou com a parte guerreira, a parte da porrada. Só que era a parte que estava sem memória. E ele ficou servindo como gladiador. E aqui, ele canoniza uma parte do comics e ele descanoniza outra parte do comics. Até a parte que ele serviu nas arenas dos orcs, né, que ele era um gladiador, né, que o Hrethgar, ele pegou e ele pertencia ao Hrethgar, que comprou ele, escravizou ele e tudo mais, isso é canon. Só que quando a parte que o Varian, ele foge, né, ele foge e ele vai para recuperar a memória, como que é na parte do comics? É quando ele está perto de Orgrimmar e ele vê o cinto do Lothar, ele pega aquele cinto do Lothar e aí ele reganha a memória, lembrando que ele é o rei. Isso continua sendo não que não agora. Por quê? Quando ele foge, o Varian, ele vai até Terramor. Quando ele vai até Terramor, a Jaina não reconhece ele. O Varian tá tão diferente como o gladiador, né? Que ela vê que aquele Varian não parece, né, o Varian. Mas a Egwene, que tá junto com ela, fala assim, tem alguma coisa aconteceu com ele que a gente precisa descobrir. Mas a Jaina fala, mas tem um Varian sentado no trono de Vento Bravo. Se esse Varian tá aqui, quem é o Varian que tá lá? E aí a Egwene, ela fala dos rituais e dá esse conhecimento pra Jaina que isso é possível, que a mente, além da mente dele ser partida, como o ritual foi interrompido, se dividiu em dois corpos, né, e tudo mais. E aí o Varian, nesse momento aqui, ele recupera a memória, nesse ritual que a Egwene faz junto com a Jaina, ele consegue recuperar a memória, ele entende que ele é o rei, mas ele continua faltando a outra metade dele, né? Mas ele lembra do Anduin, do filho e tudo mais, só que ele continua sendo bruto, ele continua sendo um gladiador, continua sendo sangue nos olhos, continua sendo Logosh, que é o nome que ele adquiriu nas arenas dos orcs. Mas ele lembrava que ele era o rei. E aí ele vai até Vento Bravo. Quando ele vai até Vento Bravo, isso tudo é coisas que o Crônicas 3 fala aqui na página 164, em todos os parágrafos da página, que é essa história. E aí o Varian, ele entra na sala do trono e encontra com outro Varian. E ele fala, eles mesmos não entendem, mas ele tem uma coisa em comum, que é gostar do Anduin. Nesse momento, né, que eles chegam nesse consenso, o Varian Gladiador, que está junto com a Jaina e a Egwene também se faz presente, eles percebem que tem alguma coisa errada na sala, que é quando eles descobrem que a Lady Catana Prestor é a Onyxia. E a Onyxia, ela vira um dragão e ela vai e ela rapta o Anduin e leva o Anduin até o Covil. E aí esses dois Varians, eles decidem se unir para buscar o Anduin, e depois eles veem como que eles vão se juntar, se vai ser clone, o que vai acontecer. Quando eles vão buscar o Anduin,
na luta, quando eles veem que o Anden tá correndo risco de vida, né, que eles estão na sala da Onyxia, acontece um evento, o Crônicas não fala detalhes desse evento, mas ele fala que os dois Varians conseguem se unir. Eles se unem em uma pessoa só novamente, e o Varian consegue matar a Onyxia, e eles cortam a cabeça da Onyxia e levam pra Vento Bravo. Por mais que as duas personalidades do Varian se juntaram novamente em um único corpo agora, né, ficou predominante o perfil guerreiro, o perfil gladiador, o perfil porrada do Varian. Beleza? Chegou agora aqui na parte do tempo de paz, que sempre quando tem o final da expansão é o tempo de paz e acontece alguma merda. E dessa vez também não foi diferente. Na promessa de paz é uma reunião que tem agora com o líder da aliança 100%, que é o Varian, com o Thrall, né, líder da Horda, eles vão conversar em Teramor para colocar um fim na briga entre Horda e Aliança. Porque já não faz mais sentido. Eles se uniram em Terra Além, por mais que o Varian não participou e tudo mais, mas, né, sabe que não faz mais sentido lutar. E eles chegaram num consenso de que, né, tem que parar com essa briga entre Horda e Aliança. Quem ficou sabendo disso, dessa possível aliança? O Yogg-Saron. O Yogg-Saron, através do Cho'Gall, mandou o Cho'Gall mandar assassina a Garona pra dar um fim em quem? No Varian. E aí a Garona, com a mente controlada, ela invade essa reunião e tenta assassinar o Varian. Só que é uma tentativa, né, frustrada, a Garona é presa. E o Yogg queria que a Garona fosse presa, porque ele queria reviver um evento do passado no Varian, que é a morte do pai do Varian. E o pai do Varian foi morto exatamente desse jeito, e pela Garona, né? E aí o Varian ficou extremamente puto, porque Garona, Orquiza, pensou que era o Thrall que estava tentando assassinar ele. E aí o que que aconteceu? Não tem mais nenhuma promessa de paz, não tem mais nenhuma promessa de paz, cada um volta pro seu território, e eles começam a se preparar para uma guerra de facção. E aconteceu o BFA nesse momento. Mas aí chegam notícias do norte, aonde a Egwene e outros personagens sentem a presença do Lich King Rei acordando. E aí fica pro capítulo 6, no próximo vídeo. Olha! Aê! Lich Rei, que todo Lich mundo Rei. Ama. As viúvas do Lich King vão ficar felizes. Mentira, brincadeira, gente. Fiquem chateados com isso. Viúvas nada. Vocês adoram o Lich King. Lich King é nosso rei. Rei, rei, rei. Lich King é nosso rei. Certo? Mais alguma informação que é legal falar, Durocar? Não. Tudo do capítulo a gente acabou falando. Tudo a gente acabou falando. Ótimo, legal. Muito interessante mesmo, até como o pessoal está falando. Então, gente, vamos finalizar o podcast. Quem está aqui na live vai ter oportunidade do perguntas e respostas que a gente costuma fazer. Se você não vem na live, eu sempre aviso os dias que vão ter live de lore aqui no canal da twitch.tv/cojagamer. Mas antes da gente se despedir, antes da gente ir embora, Durocar, vende aí seu peixe mais uma vez, por favor. Para aquele que não me conhece, sou o Shiften Durocar, tem um canal no YouTube, a White Wolf Clan, voltado para lore de Warcraft. Tem um canal na Twitch também, que é o White Wolf Clan. Siga a gente nas nossas redes sociais também, no Instagram, @wwclan. E no Facebook, só digitar White Wolf Clan que você vai encontrar a gente também. Legal, legal. Então, próxima live de lore, a gente ainda não tem a data, mas vai ser 100% LK. Tudo o que aconteceu na terceira expansão do World of Warcraft. Isso, tudo que aconteceu na terceira expansão. E depois, o último capítulo é tudo o que aconteceu no Cataclisma. Legal, ótimo. Galera, só me resta realmente perguntar o que você achou, se você curtiu, não curtiu, não esquece de se inscrever, deixar seu like, ativar o sininho para sempre receber os vídeos aqui do canal. Não esquece também de compartilhar esse vídeo com alguém que curte lore, indica esse vídeo para alguém que ajuda demais meu trabalho agora. YouTube, a Twitch é o meu ganha-pão e é com ele
E eu consigo aqui trazer comidinha pra dentro de casa, seus lindos. Não esquece também que eu faço live stream. As lives acontecem segunda a sábado a partir das 6 horas da tarde lá na twitch.tv/cojagamer. Aos sábados normalmente tem sorteio e quem ganha pode escolher o prêmio. Dentre os prêmios que a pessoa escolhe tem 30 dias de Exit Lag, que é o melhor ping buster do mercado. Exit Lag você pode utilizar ele por 3 dias de graça para testar. Se você curtir, eu fico grato, porque você pode utilizar o código COJA e ganhar 20% de desconto. Utilize esse código quantas vezes você quiser. Por último e não menos importante, aqui embaixo no YouTube tem um botão membro. Clica no botão, veja os benefícios, veja se vale a pena ficar me auxiliando a continuar trazendo esse tipo de conteúdo. Vai lá no canal do Durocar, se inscreve também. Eu vou ficando por aqui. Um beijo, manda um beijo, Durocar! Valeu, galera. Obrigado. Até o próximo vídeo.